É que. Que alegria de viver. Eu sou o Guru do Himalaia e você está assistindo ao Paranormal Experience. A experiência paranormal ao vivo. Primeiro programa da temporada de 2024. Com muita alegria de viver em nossos corações. Não é, meu querido co-irmão Alexandre Shermanator? Com certeza, meu querido Guru. A gente bateu um marco importantíssimo deste canal. É verdade. Meio milhão de pessoas inscritas só aqui no canal principal. Porque no canal de cortes tem mais 498 mil. Ó, oh, que legal. falta dois mil só no canal de corte para bater mais meio milhão. É meio milhão. Então, já que no YouTube vai ter mais de um milhão de inscritos. Aí né? somando TikTok mais 300 mil. Mais 200 mil lá do, do, do nosso Instagram. Do nosso Instagram. Mais o Instagram do Guru também. O meu Instagram novo, que é o Ale.SemMedo. Olha que legal. Mudei, hein? Mudei. Quem quiser seguir a gente é paranormal.corp em todas as outras redes sociais. Você que está no TikTok, você que está no Instagram. E a gente tá aqui com essa alegria de viver maravilhosa, né? E eu quero falar do meu novíssimo canal, o Alegria de Viver. Lá você vai ver o Gilberto Bácaro lendo o Livro dos Mortos. É, ele leu umas tábulas lá incríveis. Vai lá ver que é, é conteúdo inédito aqui anotado para você. E eu também quero falar: olha como nós começamos 2024 bem trajados aqui, né, meu querido Alexandre? Me nature, com a insider. Sempre. A gente dormiu bem trajado, a gente atravessou o ano bem trajado, a gente começou o ano com o insider é. bem trajado também. Então, é olha isso. só: tem o cupom Paranormal com desconto. Vamos rodar o vídeo que eu vou falando das benéficas da insider, que é a camisa super tecnológica incrível. Temos bermudas. Você que vai viajar agora no carnaval, use a Insider. Você que pega avião, você que vai colocar as coisas no carro, é maravilhoso, é dificílimo de amassar. Ó, oh, hidrorrepelente. Olha só que beleza, né? A Insider, tudo hoje em dia tem tecnologia. Por que não a camiseta ter uma tecnologia incrível, ali você está vendo o pullover, cores diferenciadas como a Carmenere, tem uma paleta de cores incríveis. É a Insider que conquistou o meu coração, conquistou o coração do Alexandre Sherminator. Ele é um Insider lover de todos, todo dia ele está de Insider, todo não dia. tem um dia que ele não está usando Insider, eu também. Agora, eu vou querer que a Insider faça até um turbante da Insider. Vai ser, a única coisa que eu não tenho da Insider é o turbante. O resto tá tudo aqui maravilhoso. E antes mesmo de eu apresentar aqui o César Romão e o Wagner Borges, que são presentes nobres, ilustres, eles vão ser presenteados aqui com Insider. Um para cada um aqui, ó, para vocês. Muito obrigado. Oba, obrigado. Muito obrigado. Legal. Vou eu vou só aqui aqui. para vocês abrirem aqui, Vamos ó. abrir, claro. É, o pessoal fica curioso aqui para ah, ver. Ó. Depois todo mundo ganharam ali a Black, tecido é gostoso. É, ah, é, é maravilhoso. O Wagner que vai fazer a Tour Mundial agora em 2024 aí, vai usar Insider. Ah, que maravilha. Legal. Então, muito legal. Muito obrigado. Obrigado. É isso aí, aproveitem. Insider é maravilhoso. É Demais, não é, meu querido Sherminator? Com certeza, é uma felicidade, uma gratidão sempre aqui por tudo, uhum. pela insider, pela nossa audiência, pelos nossos convidados, pelos planos físicos, místicos e espirituais, pelo plano astral. É gratidão é. eterna o tempo todo. É muito bom, é isso aí. Então, dadas essas primeiras dicas maravilhosas, vamos decolar. Deixa, a gente não esqueceu. É. Né? <laughs> Pode deixar no chão aí, proporciona. deixar o junto é? minha, pra, junto ah, com a sua. Olha só, então a gente vai seguir aqui, ó, que é maravilhoso. Vamos decolar agora a nave do Paranormal Experience, né? Noite de Gala, com dois grandes palestrantes aqui: Wagner Borges e César Romão. Tudo bem com vocês? Guru, Ale, legal estar aqui com vocês, ainda mais com o meu amigo César grande palestrante, autor de livros, um cara espetacular que vai contribuir muito aí no papo aí com a gente. Tô aí o que eu puder falar na parte espiritual que puder ajudar o pessoal. É uma coisa que é muito importante falar de início. Ah, devido à condição da própria humanidade, muita guerra, muita encrenca, uhum. redes sociais, uhum. é, é empolvorosa, taxa de suicídio alta, muita gente fica muito decepcionada com a parte espiritual. Porque são tantas informações e contraditórias, autores que falam coisas, um outro diz o contrário, e o pessoal fica no meio perdido. Então, o que, que o pessoal precisa fazer? Usar a velha ferramenta do bom senso e do discernimento para saber filtrar tudo que lê, tudo que escuta, tudo que vê e só aceitar o que passar pelo crivo da razão e do bom senso. No meio desse mar de informações, como é que a pessoa pode tirar o que está que legal, o que, que não é legal? por discernimento. Agora tem muitas coisas que a gente não tem o cabedal suficiente para poder discernir. Então tem coisa que dá para sentir, cara. Então nem sempre o intelecto vai dar a visão total, porque às vezes vai faltar informação. Então aqui dentro dá para você sentir quando algo tem uma energia legal, quando tem algo evolutivo ali, algo sério que você fala: "Olha, eu não tenho como confirmar intelectualmente, mas alguma coisa bateu aqui as pessoas precisam usar isso por isso a gente colocou o título motivação espiritual muita gente desanima no meio de, dessa confusão toda e é aquela história espiritualidade é estado de consciência não é um lugar onde você vai não é uma doutrina não é uma coisa negociável tipo eu estudo a parte espiritual quando tá tudo legal tudo que tá caindo aqui o abandono quando tudo tiver caindo a única coisa que te salve é a parte espiritual para poder atravessar o um momento ruim Lutar e vencer. E as pessoas estão desistindo muito no meio da confusão de tanta informação, gente para lá, gente enganada aqui, gente levada para lá e para cá. O bom senso é necessário para atravessar essa, esse mar de informação confusa e sentimento legal que não deixa enganar, cara. Para você seguir uma senda, seja ela qual for, que você gostar e seguir essa senda com responsabilidade, honra, sabedoria. Porque a melhor coisa que tem é o teu estado de consciência. Nem a morte vai te tirar. Porque pode levar teu corpo. Mas o estado de consciência que é seu, isso aí é o grande valor que a gente tem para atravessar mais uma vida. Muito bom. Muito bom. Eu, eu vou até fazer uma pergunta daqui a pouco para os dois, mas deixa o nosso querido convidado César se apresentar também. Então, por favor, conte um pouco de você. <laughs> Guru, Ale, é uma honra estar aqui contigo, com vocês, inclusive revendo aqui o meu querido amigo. É, de literatura, de palco, de rádio, nosso querido e amado Wagner Borges. Bem, é, eu gostei muito, Wagner, do que você disse, é uma, é uma grande realidade hoje. As pessoas estão um pouco perdidas, porque cuidam um pouco da alma, do espírito. É, esse é o, um outro grande drama. Né? Se você perguntar para as pessoas... Cuidou do seu espírito este mês, <laughs> este mês foi ótimo. porque pelo menos uma vez por mês você tem que cuidar do seu espírito. Né? Então você começa perguntando, aí a, a, a resposta vem assim: como é que eu faço isso? Então por aí você vai tendo uma ideia como as pessoas têm abandonado né, o seu o seu espírito, a sua consciência. É, tem um, uma passagem muito interessante que eu particularmente gosto muito. Jesus escrevia na areia. As pessoas levaram até ele uma mulher que foi pega em flagrante adultério. Pela lei de Moisés, ela teria que ser apedrejada até a morte. Perguntaram a ele três vezes o que que deveriam fazer. Era uma armadilha, porque se ele dissesse para cumprir a lei de Moisés, ele estaria indo contra os seus princípios. Se ele pregasse os seus princípios naquele momento, ele estaria indo contra a lei de Moisés. Na terceira vez, Jesus se levanta. Olha para aquela pequena multidão e diz: Quem aqui não tiver pecado, que atire a primeira pedra. E a multidão vai embora. Por que, que essa multidão foi embora? Não é porque ele falou o coração, não é porque ele falou a mente daquelas pessoas, é porque ele falou a consciência daquelas pessoas. Hoje nós não conseguimos mais conversar e tocar a consciência das pessoas. A gente quer tocar o coração, quer tocar a mente, quer que o outro goste de você, quer que o outro te ache legal. É muito importante a, a, nessa era conturbada a gente começar a aprender a falar com a consciência das pessoas, consciência da sua esposa, do seu filho, dos seus amigos, daquelas pessoas que você tem relação. Mas avança mais então nesse assunto. Vocês dois podem avançar. Como que exatamente a gente toca a consciência? E aí, falando de consciência, já eu queria que vocês dissertassem também sobre a dissociação entre pensamento, mente e consciência. E também eu acho que isso é, tem uma correlação. Tem uma pergunta que eu recebi esses dias lá no meu Instagram, né? Sobre pensamentos que a pessoa tem que ela acha que não são dela. Sim. E aí eu falei exatamente isso. Falei, ah, porque tem duas coisas, tem a mente e tem a consciência. Então eu queria ouvir de vocês né, esse tema. Então a primeira coisa, então, como tocar a consciência das pessoas ou como que as pessoas acessam a consciência. E em segundo, a diferença entre mente, pensamento e consciência. Vai lá, César. Depois eu emendo o lado <laughs> espiritual para tá complementar. Ó quer fazer faz. não vai faz você primeiro é. aí eu complemento o outro lado tá bom é, mente a mente é a nossa parte material é a nossa parte palpável então a nossa mente nos trouxe aqui hoje a nossa mente nos reuniu é, o Wagner falou comigo você ligou para mim nós conversamos né? então a nossa mente ela ela nos uniu a mente faz esses encontros né, entre as pessoas Pensamento. O pensamento ele, ele é a produção da sua mente. Só que a mente ela tem um lado que é um lado danado, que é o lado do ego. As pessoas vivem mais no ego hoje do que propriamente na mente. O maior inimigo da mente é o ego. E o que é a consciência? É a sua essência. A consciência, na minha opinião, é o momento que Deus coloca em cada um de nós a nossa alma, o nosso espírito. Então, aquela hora que ele coloca a mão e diz assim: está abençoado, você vai nascer, é onde ele colocou ali a sua consciência, a nossa alma, é a nossa consciência. Nós não fomos feitos para praticar coisas que não são nutritivas, mas a gente consegue inverter isso, a gente consegue se entregar às coisas que não são nutritivas muito mais fáceis do que as coisas que são nutritivas então se você pegar toda a história da humanidade vamos começar ali pelo código de Hammurabi vai olho por olho dente por dente a humanidade sempre trabalhou assim a única pessoa que entrou nesse universo para tentar transmutar isso tirar as pessoas da mente do pensamento e levar para a consciência foi Jesus o único avatar que entrou aqui nesse planeta para trabalhar a consciência das pessoas ele foi embora mas o que ele deixou ainda vem tentando fazer isto, porque muita gente, ela vive o, o, o universo, né? ela vive o que ela pode tocar, o que ela pode olhar e ela esquece daquilo que está atrás de tudo isso, da sua verdadeira missão. As pessoas se preocupam muito com o destino, esquecem de viver o caminho. Então ela está preocupada em chegar no destino, ela está preocupada em chegar no destino. E o caminho é lindo, o caminho é maravilhoso. Você aprende mais no caminho do que quando chega no destino. Às vezes você chega no destino e não é aquilo que você esperava. Então, se você aprendeu durante o caminho, parabéns. Você está mais próximo da sua consciência. E como é que a gente pode melhorar a nossa consciência? Olha, eu faria uma pergunta muito simples. Todo dia você chega em casa. É simples demais. É tão simples que é difícil você acreditar. Todo dia você chega em casa, olha no espelho e pergunta assim: Eu fiz o bem hoje? Pronto, só isso. Nada mais que isso. A nossa consciência ela tem como missão justamente isso: praticar o bem, porque só o bem encontra um caminho. Tanto que quando a pessoa não está fazendo algo que esteja ligado ao bem, não tem aquela entre aspas, né? Aquele Haddad popular, pô, eu estou com dor na consciência hoje, eu não devia ter feito isso. Ele luta contra a pobre consciência dele. Às vezes ele quer fazer o bem, mas não consegue. Ele, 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 ele ganha uma luta para lutar com ele mesmo. Então, basta você se perguntar se você fez o bem hoje, ou esse mês, né? ou esse ano, vai, vamos começar pelo ano, tá bom? Aí, nesta resposta, você vai fazer um exercício para sua consciência. Ela vai falar com você. Ela vai contar para você que você não fez o bem que você poderia ter feito. Esse movimento é o que nos torna mais próximos da nossa alma. Tá, vamos lá. Agora eu vou acrescentar o lado espiritual no que ele falou, que é perfeito. E antes isso que ele falou de eu fiz que bem eu fiz hoje, estudando a parte celta que eu sou apaixonado, né? Uh, existe um, um, um ditado celta antigo, por exemplo, a gente fala assim quando é surpreendido, que arraso, sensacional, uma coisa que surpreendeu. Os celtas tinham uma expressão que era que assombro, não é no sentido assombrado, né, de casa uma sombra, estou assombrado, surpreso, que arraso isso, então os celtas ensinavam, os mestres celtas, não a população celta, nas iniciações que você não pode se deitar sem primeiro se perguntar, eu tive algum assombro hoje? Que é exatamente. Que assombro é esse que, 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 que é a consciência? Você sentiu o cheiro da chuva molhando a terra seca? Isso te assombrou? Um pôr de sol te assombrou? No sentido sadio da palavra, que assombro? Encontrou um amigo que você não viu um tempão? Isso fez valer o seu dia. ler um poema de alguém como Fernando Pessoa, Rumi, Jaladidin, Rumi, Rumi esses, Olavo Bilac. Pô, esses gênios da escrita, que assombro, né? Então, isso que ele está falando, que bem que eu fiz, um Celta falaria. Qual é o assombro de hoje? O que é que eu fiz que trouxe assombro? Algo sensacional no sentido consciencial. Quando se tem isso, todo o resto, a mente, a emoção, fica tudo pequenininho, porque a tua consciência. Se espelhando, agora, de um ponto de vista espiritual, tá, Ali? Uhum. A mente é produtora dos pensamentos. Então, pensamento não é a mente. O pensamento, como ele falou, é o subproduto a, a da nossa mente. Uhum. Então, vou fazer um pequeno exercício teórico é, de pensamento para você entender. Ale, eu chego e tiro o seu corpo. Supõe que você desencarnou. Você ainda tem pensamento enquanto espírito? Sim. Você ainda tem emoção? Sim. Se apenas não tem o corpo. Você está no plano espiritual. Tá. Se eu tirar suas emoções, sobraria somente o pensamento, ok? Uhum. Agora, se eu tirar o pensamento, a emoção não existiria, porque não teria um pensador para se emocionar. Então, veja: tirei o corpo, tirei a emoção, ainda sobrou a mente. Agora, olha a pergunta que vale ouro: e se eu tirar a mente, sobra algo ou nada? Aí alguém vai falar, mas se tirar a mente, como é que eu vou pensar nisso? Aí é que está. O nosso pensamento parece uma coisa avançada. Só que se a gente entender que o universo tem bilhões de anos de existência, nós moramos num planeta desse tamaninho, a capacidade nossa de pensar, diante talvez de povos das estrelas mais avançados, a capacidade de pensar nossa é lenta. Ela é rápida para nós aqui. Uhum. Mas imagine uma raça, ali, guru, que tiver avançada a tal ponto a intuição para eles o pensamento ficaria lento. Então, para alguém que alcançou a intuição avançada ou consciencial, se tirar o pensamento, tinha que tirar porque já estava lento porque desenvolveu alguma coisa maior. Então, veja, tirei o corpo, tirei a emoção. E se eu tirar o pensamento, se você tiver desenvolvido a intuição, era para o pensamento sumir, porque ele se tornou lento. A consciência não é a mente. A mente é ferramenta para produzir o pensamento e entender. Por detrás da mente tem um observador, uma consciência, espírito, o nome que se quiser usar. Esta consciência não é o pensamento, ela transcende o pensamento. É a parte essencial divina em cada um de nós. Então. É, antigamente, nos meios teosóficos, ocultistas, se dividiam os veículos de manifestação: o corpo físico, o corpo astral, o corpo mental inferior, superior, escalonando. E os hindus, antigamente, chamavam a mente de manas do sânscrito, a mente. E representavam a mente como uma esfera e no meio. Didaticamente, a parte inferior é a mente inferior com o ego, e a parte superior seria a mente no sentido cósmico. Então, ao estar encarnado aqui, a gente usa essa parte da mente para entender a forma. Agora, por detrás dela tem uma outra coisa mais avançada que sequer o pensamento tem como entender. Então, a coisa mais difícil de classificar é o que é consciência. Você pode dizer o que é mente, o que é emoção, agora o que é consciência? Até a nível científico, quem é que vai dizer o que que é consciência? Porque qualquer raciocínio é intelectual em cima é a mente interagindo. Então, é, expansão da consciência, aquele fenômeno incrível que os yogis chamavam de samadhi, os budistas de satori, os ocultistas de expansão da consciência. O estado oceânico de ser, aqueles estados de expansão ali. Imagina, nesse momento, preso aos cinco sentidos, eu sou uma gotinha. Expandir a consciência, eu desculpo que eu sou oceano, porque gotinha também faz parte do infinito. A nossa mente é uma gota no infinito. A nossa consciência é o grande mar. Onde o divino está em tudo. É isso que eu penso. Tá, é, vou, vou colocar. <laughs> isso é um tema muito difícil de, porque a gente tende a usar a mente para entender um tema desse, né, César? Por isso que o exercício <laughs> que eu falei aqui ele é bem simples, difícil até de acreditar, mas ele funciona. É, como como é na consciência que está a nossa centelha divina, eu acredito nisso e a gente tem que acessá-la e a gente só acessa a nossa essência divina através do bem através do amor não tem outro jeito não tem outro jeito tanto que é, os iogues por exemplo qual é o estágio oh, você tem que chegar no nada quando você chegar no nada você vai encontrar a sua centelha divina chegou no nada você encontra tudo e esse nada na mente ocidental é, né? não é o nada de não existência é o além do pensamento que é o que ele está falando, que é o que todos os iogues falavam, os budistas também falam, e, e o César citou Jesus como um grande avatar, não pode esquecer também do Buda, que também fez esse trabalho 500 anos antes, também na Índia, de também falar da meditação, da consciência além do ego, além do pensamento, e se a gente for olhar ao longo da história, iniciados egípcios, antigos, gregos, chineses, por um cara igual o Lao Tse, esses caras são grandes caras que descem aqui, avatares, que é, professores, para ensinar a gente. E todos eles vão falar de despertar da consciência, cada um no seu tempo, do seu jeito. E todos eles vão falar de amor, ser produtivo, criativo, de que tudo que a gente faz como ação gera uma reação correspondente no meio ou em cima da gente. Então, todos esses grandes avatares sempre vão falar de consciência, cara. Eu gostei que o Wagner Borges falou que falar de consciência é um assunto difícil. É difícil, <laughs> é. com certeza. Oh, complexo demais. Não é porque eu ouvi você falar isso que um tema é difícil de ser falado. É, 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 uma, é uma coisa, é um desafio até para nós, né? É um desafio <laughs> para qualquer um, né? <laughs> é complexo demais. Mas aí eu vou colocar uma conjectura aqui, tá? A consciência então, ela não seria um, um estado é, inteligente ou sensiente que vem antes da, da mente física e que seria um estado vibracional porque às vezes conjecturas aqui vocês podem avaliar às vezes a gente escuta a nossa consciência se manifestar elas são ela não se manifesta de forma racional Sim. como pensamentos mas ela se manifesta como uma vibração e uma vibração também é uma informação é uma forma de inteligência então Seria uma, uma inteligência antes do processo mental da coisa. Sim, o Krishna já falava isso no Bhagavad Gita. que o Arjuna está lá no meio do campo de batalha, era uma guerra de família, né? O, o Bhagavad Gita, a parte central do Mahabharata, de autoria do sábio Vyasa. E o Arjuna está ali, cara, naquela situação vendo primos e amigos caídos numa guerra e ele desiste de lutar. O Krishna chega e fala, levanta, guerreiro, você precisa lutar, porque quando o mal... Quando o bem não se apresenta, o mal toma conta. Levanta e luta. Mas lutar por quê? Não luta pelo teu ego, luta pelo ideal, que é o céu. O seu lado precisa ganhar para ter a liberdade do bem na, na, no reino. E aí ele fala: Ajuna, ninguém morreu aqui. Você está vendo cadáveres, porque eles já existiam como espíritos antes. Entraram no corpo, o corpo caiu e agora eles vivem em outro plano e voltarão. Então ele surge com aquele ensinamento maravilhoso. Que fogo pode queimar o espírito, que água pode molhar o eterno, que arma material poderia perfurar o princípio imperecível que já existia antes do nascimento. Então, aí ele fala: o espírito não nasce e morre, ele entra e sai. Quem nasce, cresce e morre é o veículo, que é o corpo. Então, e o Krishna no Bhagavad Gita falava isso: nós não nascemos, nós já estávamos existentes, nós entramos. Vamos sair, continuar do lado de lá e vai seguindo a vida. Agora, a mente ela é necessária nessas tarefas de esclarecimento cá embaixo uhum. para entender os mecanismos das coisas o problema todo é ficar preso com o ego no mecanismo e tem gente que estuda muito e fica tão preso no conhecimento que não transcende por isso que muitos mestres e OGS falavam assim você quer aprender esquece tudo que você sabe <laughs> mas não no sentido que você não precisa estudar é que você às vezes fica numa gaiola mental intelectual cheia de nomenclatura classificação é essa ou aquela limitado dentro da caixinha mental que você construiu com o uhum. intelecto. Às vezes precisa tirar isso para poder renovar. Mas o conhecimento não é bom ou ruim, ele é ferramenta. Tem gente que usa o conhecimento para transcender o próprio conhecimento e tem gente que usa o conhecimento para ficar preso no egg e na arrogância de, de achar que sabe mais do que todo mundo. É, Bagada Lanchir é o, o Osho dizia o seguinte aos seus saneastes, né? Ele falou assim: se você quiser encontrar a sua consciência, silencie a tua mente. Exatamente. Sua mente fala demais. Exata. <laughs> dá um mesmo. dá um basta. Isso é muito interessante porque eu, eu vou voltar aqui ao, ao avatar Jesus na, na transcendência de estado de mente para consciência dos seus discípulos. Quando é que os discípulos passam a ser apóstolos? É quando eles tomam consciência. E quando é que eles tomaram consciência? É quando ele designa a eles, de dois em dois, a missão de saírem e continuarem a ajudar pessoas, a fazerem curas. E aí o grande questionamento dos 12: Mas nós não temos esse poder? Aí Jesus fala: Mas eu vou dar o poder para vocês. Ah, mas como a gente vai receber isso? Olha, vocês vão até o, o, os locais para que eu designei e simplesmente façam o que eu fazia. E eles foram cheios de dúvidas, né? Na primeira cura que eles exercitam, eles se assustam com o poder que eles poderiam é, carregar. Uhum. Aí o que que eles passam de discípulo a apóstolos e passam a ter consciência do que são capazes de promover o bem, de promover a cura, de promover milagres. Né? E aí eles voltam. Quando eles voltam, por incrível que pareça, eles retomam aquela vida é natural em torno de Jesus e perdem o poder. Eles não conseguem mais fazer cura. Aí voltam a ter o poder da, da, da cura só em, em pentecostes. Mas essa, esse abandono da nossa mente, a nossa mente fala demais. Será que vai chover? Será que vai fazer sol? Que roupa eu coloco hoje? Né? É, Einstein usava só um terno preto, uma camisa branca. E um dia uma repórter foi fazer uma reportagem na casa dele e falou assim: "Nossa, mas a sua roupa é toda igual". Ele falou: "Eu não gosto de perder tempo para me perder. Esse <laughs> tempo da escolha é um desperdício para minha mente". A gente desperdiça muito tempo da nossa mente, estava corretíssimo, né? Porque nós desperdiçamos muito tempo da nossa mente com duas palavrinhas que sem elas a gente não consegue dormir, que é o porquê. Tudo tem que ter um porquê. Mas por que, que tudo tem que ter um porquê? Por que, que as coisas simplesmente não são? Por que, que a água é a água? Ah, por que não? Mas porque a água é a água. Porque a água não é só a água. Essa, esse questionamento é que deixa a nossa mente superativa. E o Osho estava correto, na minha opinião, quando dizia silencia tua mente que você vai encontrar tua consciência. E, isso, e pegando o carona no que o César está falando, só, só para complementar. Paulo de Tarsa era um doutor da lei, perseguidor de cristãos, cara. Cara com a mente violenta, perseguidor de cristãos, cai na estrada de Damasco, fica lá inconsciente. Quando ele volta a si, ele diz que escuta Jesus falando: Saulo, Saulo, porque tu persegue a mim e aos meus? Ora, se o Paulo percebe Jesus enquanto ele está desmaiado e os cinco sentidos amortecido, o Paulo percebe Jesus fora do corpo. É, é óbvio, porque ele está com o corpo desmaiado. Tá? Então, o que, que rola? Quando ele volta a si, ele está cego, ele fica três dias cego. Tem um, um senhor que trata ele com saliva passando nos olhos, ele volta a enxergar. Ele cunha uma frase que é, que é, que é lapidar: Caiu as escamas dos meus olhos. Todo mundo pensa, que é porque como ele voltou a enxergar, mas ele voltou diferente depois desse contato com Jesus, seja vendo ou somente ouvindo espiritualmente, e se torna o maior pregador do ensinamento cristão, o grande propagador, o Paulo de Tasso era um cara ah, um que apóstolo sem ter sido si. exatamente né? sem ter vivido junto com Jesus. O Paulo não sentou junto para comprar, tomar vinho com Jesus ali ou tomar água no deserto. O Paulo nasceu na ilha de Tarso Filho de judeus, na ilha de Tárcio, com cultura grega, sob o tacão do Império Romano. Então, três filosofias fervilhavam na cabeça do Paulo: a dos judeus, a dos gregos e a dos romanos. Era um homem inteligentíssimo. Então, ele, para propagar aquilo, ele tinha lábia, vamos chamar assim, e inteligência, que os outros discípulos eram mais contemplativos e tal. O Paulo era um homem de ação. Por que, que eu estou citando ele e pegando carona nas palavras do César? O Paulo. Passa a olhar o mundo de outro jeito, e para ele, o, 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 Jesus, e como ele não viveu junto, era um ideal que ele chamava de Cristo, que era a palavra grega. Ele não falava de Jesus, não viveu junto com o Nazareno sentado lá na areia do deserto. Ele é século I depois de Cristo. Agora, por que eu estou citando ele? Desde que o Paulo volta dessa vivência com Jesus e muda completamente, a consciência dele desperta. E ele cunha uma frase fantástica: Todos dormem, todos dormem. Porque ele despertou a consciência e todo mundo estava sonâmbulo na visão dele. Esta consciência não é a da mente, é essa do Espírito, do Divino, agora que animava o fogo divino, animando a consciência dele. Então, é a mesma coisa quando um cara igual Jesus, e muita gente não entendeu isso, fala assim, só por mim se vai ao é pai. E o Krishna falava isso no Bhagavad Gita, eu sou o universo, venha a minha, ajuda para chegar ao universo. E o pessoal pensou que era ego desses caras, não era isso não. Imagina que a gente foi acampar, e aí nós planejamos, seis horas da manhã vamos acordar e fazer uma trilha. Aí o César acorda cedinho, e chama a gente, e a gente fica, bebeu até tarde, fica ali, não, não vamos, vamos depois. O que, é que o César faz? Abre a cortina para a luz do sol bater na nossa cara e a gente levantar. Se um não abrisse a cortina, o sol não bateria para despertar a gente. Então, o Paulo de Tarso era o cara que começou a abrir a cortina, de uma forma diferente, para trazer o sol de amor, que era o ensinamento a, a cristão. Então, essa nova consciência dele não era a consciência do ego do doutor da lei, agora a consciência de um cara... Desperto. E nós temos um, um, um lado meio nebuloso, né, que é o lado de você tentar despertar a consciência através da dor. Isso acontece. Não funciona em todas as vezes, mas acontece. Eu, eu sofri um acidente na década de 70 para 80 e eu fiquei praticamente um ano dentro de um hospital. Então não tinha muito o que fazer, tinha que ficar no hospital. E num determinado horário eu saía e visitava os quartos com um caderninho. Tem esse caderneta, eu tenho uma cadernetazinha até hoje com essas visitas que eu fazia. E aí a gente conversava, conversava com os pacientes. Inclusive pacientes já em estado terminal. E a pergunta que eu fazia era sempre a mesma. Poxa, se você pudesse mudar alguma coisa na sua vida, olha que interessante. Se você pudesse mudar alguma coisa na sua vida, o que, que você faria? Ah, eu, eu teria amado mais a minha mulher. Eu teria é, vivido mais com meu filho na infância. E, e essas pessoas sabiam que estavam no final. O hospital que eu fiquei, é o Hospital São Cristóvão, lá na Moca. Quando a pessoa está num estágio terminal, olha que interessante. Você baixa a guarda da sua mente. Baixa a guarda dela, você tira o escudo dela, você fica mais sensível. E quando você fica mais sensível, a sua consciência dá uns, dá uns lampejos para você. Né? Fala, pô, cara, se eu te tirar daqui, você vai melhorar? Uma parte sim, outra parte não. É, muita gente não melhora a sua consciência nem com a dor. A pessoa escapa daquela situação, isso é muito interessante, ela escapa daquela situação. De, de, de morte, escapou e volta para a mesma vida. Uhum. Ela não mudou absolutamente nada. Isso é para vocês verem como nós estamos longe ainda é, de abraçar esse estágio espiritual da consciência. Mas, o, deixa eu ver se eu entendi: você ficou no hospital, então você ficou naquela ala em que você dividia a, a sala com outras pessoas? Era isso? Naquela Na, época não tinha quarto. É, era um exclusivo mistura. não <laughs> tinha nem plano de era saúde todo mundo junto né? lá você ficava é. quatro às vezes numa, numa enfermaria né e aí a, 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 quando não tinha muito o que fazer eu saía foi, foi um acidente de carro eu quebrei colo bacia fêmur e aí eu fiquei eu fiquei numa máquina sabe era uma máquina interessante uma coisa meio monstruosa mas isso mas ela me permitia é, visitar os outros apartamentos é. agora não vai longe eu vejo isso hoje as palestras que, que venho realizando, quando terminam as palestras, as pessoas escrevem. Né? Eu tenho livros hoje em 50 países, países até difíceis, como Rússia, Alemanha, e os problemas deles são os mesmos que os nossos. O Wagner, quando viaja, tenho certeza absoluta, ele também chega a essa conclusão. As pessoas de lá reclamam a mesma coisa que as pessoas Sim. de cá. Né? Se você abrir esse tema de consciência na Rússia, a gente vai ouvir fatores semelhantes. Isso mostra que o ser humano ele tem um ponto de equilíbrio, ele tem um ponto de igualdade que a gente precisa trabalhar mais, independente da cultura, da, da cultura, da, na cultura, cultura, da nacionalidade, sexo, nacionalidade é, da sua escolha de crença. Hum? Uhum. Muita gente acha que vai atingir a consciência através da crença. Uhum. Olha que legal! Escolheu uma crença e eu vou atingir a minha consciência. O meu filho o menorzinho estava fazendo a primeira comunhão, aí de repente aquela coisa bonita e tal, e a, a igreja era um estacionamento é, que a gente chama, entre aspas, estacionamento corporativo. Quem chegou para, porque sabe que em 50 minutos todo mundo que está na igreja vai sair. Então você fica ali esperando né? o, o, o cara que parou atrás de você sair com o carro. Então todo mundo cantou, todo mundo rezou, todo mundo orou e tal. E aí eu entro no meu carro com o meu filho, com a minha família, e as pessoas vão saindo. Eu nunca ouvi tanto palavrão na minha vida como naquele dia, naquele estacionamento. Bastava o cidadão esperar o quê? Três minutos, quatro minutos, e o cara que tinha parado na frente ou atrás dele tiraria o carro. Ele acabou de sair da igreja, ele acabou de orar durante 50 minutos, abraçar, rezar o Pai Nosso, no estacionamento ele sai xingando todo mundo que parou em torno dele com palavrões horríveis. Então nem mesmo é, a questão da dor e a questão do, do pré-morte pode despertar a consciência em determinadas pessoas. Tem gente que infelizmente está condenada mesmo a não despertar. E a aí Valdir, exceção... o que, que você acha disso? A, não, ele teve a observação está é correta. É o é. teu irmão que também quase be, bateu na trave, que ficou na linha é. do gol e voltou. E aí fui visitar ele, falando, pô, finalmente esse cara vai cair a ficha. E ele voltando do hospital, falou assim, agora eu vou comprar uma moto nova, uma cristaleira nova. <laughs> Exatamente assim. Agora, o, o que dá diferença, e não em todos os casos, mas a gente tem muita literatura sobre isso, são as experiências de quase-morte. Porque aí elas embutem uma outra coisa, que não é somente o cara estar tá no hospital com a ideia da morte. É... Ter tido a parada cardiorrespiratória e ter tido a saída do corpo, cara, porque isso muda o parâmetro. Quando volta, dá um start, de repente a pessoa muda, mas tem gente que também não muda nem assim. Agora, alguns acabam alavancando processo de mudança por causa dessas EQMs, que é o ponto de exceção. As pessoas se arrependem muito do que não fizeram e quando tem a chance de corrigir, não corrigem. Uhum. é um enigma né isso no Sim, ser humano verdade. então você tem a chance de amar mais o seu filho você tem a chance de amar mais a tua mulher de gostar mais das coisas que você faz de praticar um pouco mais do bem mas aí você não faz você volta para aquela sua vida eu tenho uma explicação um pouquinho científica para isso é, eu não diria nem científica diria genética nós somos mamíferos Todos os mamíferos são altamente condicionáveis. Todos, a, toda a genética mamífera é altamente condicionada. Os elefantes na África passam a vida inteira entre a comida e a água. Se você trocar a comida de lugar e a água de lugar, eles são capazes de morrer de fome, porque eles não conhecem outro caminho. E o ser humano tem um pouco disso. São poucas as pessoas que conseguem se libertar é, dessa dessa genética que te condiciona as pessoas passam, é como se alguém só repetisse a sua história várias vezes padrão repetitivo de comportamento não importa a história que você viva você vai viver a sua história primária então cidadão casa não dá certo ele casa de novo revive a história uhum. ah mas eu vou casar de novo ele casou seis vezes reviveu seis vezes a sua própria história ele não mudou ele não conseguiu sair daquela história nós temos uma, uma tendência hoje, nesse mundo tão tecnológico e ao, ao mesmo tempo burrológico, né? Porque <laughs> burrológico é a expressão é ótima. Tecnológico, mas burrológico. É, as pessoas estão repetindo a sua história. Umas por medo, é, outras por próprio, pelo próprio padrão repetitivo de comportamento, outras por falta de consciência e outras porque está muito legal assim. Eu não quero sair daqui. Então, é a questão da pessoa ser confortável até em fazer maldade. Tem gente que se sente confortável fazendo maldade. Como nós somos mamíferos, temos a genética mamífera, nós nos viciamos em emoções. Nós temos uma enzima chamada MDO. Essa enzima é a enzima das nossas emoções. Tudo que a gente faz, tudo que a gente sente, vira uma enzima. E essa enzima vai para o nosso cérebro e fica lá. Então você fala assim: "Pô, como é que esse cara gosta de fazer maldade?". Ele gosta porque quando ele ge gera essa enzima da maldade, ele sente prazer no cérebro. O cérebro diz assim: "Puxa, que legal, adorei. Faz mais uma maldade". Então você a, as nossos sentimentos, eles podem gerar enzimas e essas enzimas po podem nos viciar em determinados comportamentos. Ah, Roma, mas pode viciar no bem, pode viciar no bem. Tem gente que acorda fazendo o bem, faz o bem 24 horas por dia. E, e o cérebro dá aquela. É como a endofina. É um... Essa enzima, ela, ela te dá uma endorfina do bem ou do mal. Puxa, eu não fiz fofoca hoje. Quem não... Por exemplo, fofoca é uma coisa que essa enzima gera. É, é. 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 é viciante. O cara é viciante é em fofoca. É. Ele não consegue se libertar. <laughs> por quê? Porque é por causa dessa enzima. Essa enzima. Criou essa o cérebro dele, uhum. tem ele essa necessidade. Esse padre, esse Aí, quando ele faz uma fofoca, ele fica feliz. Uhum. Agora eu estou tranquilo, eu fiz uma fofoca. É a fofocadinha tô mais, do é, dia. Estou mais aliviado. Uhum. A gente precisa tomar muito cuidado para não nos viciarmos em sentimentos e emoções que não são nutritivas. E só para também complementar o, o Paulo de Taça que eu falei lá atrás, eu me lembro que num dos programas eu falei isso, tem um trecho em Coríntios 2, que é a segunda carta do Paulo aos Coríntios. Coríntios 2 capítulo 12 versículo 2 a 4, onde o Paulo de Tasso diz literalmente o seguinte: Conheço um homem em Cristo que há 14 anos atrás foi arrebatado até o terceiro céu. E ele põe entre parênteses: se no corpo ou fora do corpo, só Deus é que sabe. E continua dizendo: e sei que o tal homem ouviu coisas inenarráveis no paraíso. Aí ele põe de novo entre parênteses: se dentro ou fora do corpo, só Deus é que sabe. Então, Acredito eu que ele esteja falando da própria experiência dele, retroagindo, de que esse homem ouviu coisas maravilhosas fora do corpo, enquanto o corpo estava desmaiado nas taras de Damasco. Vou repetir, Coríntios 2, capítulo 12, versículo 2 a 4. O pessoal que está assistindo, só chegar lá e conferir a expressão fora do corpo, está duas vezes entre parênteses, acredito eu, ou ele falava de um outro cristão ou me parece dele mesmo. Eu acho que ele está falando dele. Eu acho que ele está falando é, dele mesmo. Ele atingiu o estado de Nirvana, o estado de Nirvana, ele tem uma característica fantástica, né? E eu espero que nós nos encontremos lá um dia. Acho que deve ter podcast lá. A gente faz lá. Um é, o nosso, é o nosso. O nosso está lá já. A gente faz um podcast lá. E, e falando Nirvana seria Buda Experience. É. É. Você tem essa possibilidade, né, de de, de fazer essa projeção, né, de Fazer com que o seu espírito deixe a sua alma e visite outros ambientes. Nós temos é, relatos incríveis. Né? Às vezes a pessoa fala assim: Poxa, eu sonhei que tal lugar era assim, ia acontecer isso, aconteceu. Às vezes a pessoa dorme e o espírito dela realmente sai. A pessoa tem um espírito com uma certa evolução, ela não reconhece isso. Aí o espírito à noite fala: Pô, cara, já que você não reconhece, deixa eu trabalhar sozinho. <laughs> e aí o espírito vai trabalhar sozinho. Muita gente que tem muito pesadelo é por causa disso. Né? O, o espírito deixa o corpo e aí a mente toma conta né? e você fica desprotegido. Aí vem qualquer coisa. Mas eu, eu acredito muito, eu acredito que essa experiência do Paulo seja a experiência dele mesmo. Né? Ele Agora atingiu o estágio de nirvana, ele transcendeu é, o portal e ele viu o paraíso. Ele conta o que, o que, o que aconteceu lá. Tanto que ele pede para o tribuno na época, escolhe um tribuno né, para tirar a, sua, a vida dele. E ele conscientiza o, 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 o tribuno na época que ele não estava fazendo uma coisa errada, porque o tribuno não queria. Mas ele consegue, quando ele fala, oh, você está fazendo isso, mas isso vai ser legal. A gente vai estar ajudando as gerações futuras. E assim foi feito. Vou fazer uma pergunta é, que ela parece meio básica e meio simples, mas é que é interessante para ver a visão de vocês dois a respeito do mesmo assunto. Quando a gente fala de uma consciência desperta, né, ou do despertar da consciência, como é que vocês definiriam isso de uma forma prática? Olha, é, isso também é difícil conceituar, oh! é, <laughs> mas veja só, porque qualquer conceito... Qualquer conceito que a gente for criar, a mente da gente criando em cima. Sim, então, quando ou, tá antes, falando, né? ou antes. Ou uh, antes. Uh, por exemplo, viver não se resume só a comer, beber, dormir, respirar, copular e morrer. Uhum. Viver também é pensar. Às é vezes se resume uhum. só isso. É, então, às mas é. A, a, isso uhum. é só sobrevivência. Uhum. E que às vezes a, nem tem, tem gente que nem consegue. Então, o despertar da consciência é além de comer, beber, dormir, copular e respirar. É também pensar fora da caixinha, sentir algo melhor e perceber que você é muito mais do que o que você acha que é, do que é o que a sociedade está te dizendo ou a cultura ou a religião. Você é um ser divino, uma centelha vital aqui. Você não é só isso. Você não é só um cara com o nome Alê. Ele não é só o Gui. Ele não é só o César. eu Não sou só o Wagner. Eu não somos o nome do RG, nem essa cor de pele, nem esse sexo. Uhum. Nós somos a consciência, a centelha vital. Mas Dentro de um papel que a gente está ocupando em mais uma vida. Então, esse arcabouço todo esse papel todo, tá? É a consciência na caixinha. Só que é possível atravessar a encarnação com uma consciência acima da caixinha. isso é o despertar da consciência que não tem receita, não tem parâmetro, simplesmente é melhoria do pensamento, melhoria do caráter, melhoria do sentimento, incapacidade de fazer o mal para o próximo. Porque não tem como uma pessoa ser desperta se ela prejudica o outro em alguma coisa. Uhum. Compreensão de leis da natureza. Você percebe claramente que a ação gera reação. Se a ação é ruim, como é que o efeito vai ser bom? Então você começa a estar desperto respeitando leis maiores do que o teu ego. Do que a tua caixinha condicionada. E você começa a buscar... Uma nova consciência não para ser diferente, não é nada disso. É uma necessidade básica da tua consciência expandir, cara. Então é, é até uma surpresa porque que muita gente não tem esse pensamento. Bilhões de pessoas não têm e até duvida, vai achar que esse nosso papo aqui é loucura. Isso é normal, é do jogo. Nós estamos no planeta Terra, mas que bom não ser assim. E eu não estou falando de ser superior a ninguém ou diferente. Eu estou dizendo simplesmente, eu sei que eu não sou só um ser humano, um homem chamado Wagner. Eu sou uma consciência universal temporariamente aportada. Eu sei que eu não morro, cara. Eu já estava vivo antes. Eu entro e saio do corpo. Isso para mim não é uma crença. Isso é estado de consciência. Então, isso ajuda a atravessar a vida caótica como ela é aqui na Terra. Você já imaginou, cara, o que o César falou? O lance de fazer o bem não é só um conceito é fazer o bem é a ausência de desejo de prejudicar o próximo você caminhar sem isso você tira um peso da tua consciência você não vive em função da destruição você vive em função da construção nem algo material a construção da tua consciência e isso é chamado de espiritualidade se a gente quiser chamar que não é uma doutrina um lugar mas estado de consciência e a consciência ela, ela pode começar no seu universo social o universo social é um bom início para começar a despertar a consciência. Exemplo simples. Hum. O cidadão para o carro numa vaga de deficiente, mas ele não é deficiente. No fundo é, né? <laughs> mental, talvez. Né? Mas essa deficiência não conta para aquela vaga. Não fizeram a vaga ainda <laughs> para deficiente mental. Aí você fala assim: meu irmão, você não tem o adesivo de deficiente, você não é deficiente. Você vai pôr o carro aqui, o que, que ele responde? O que? Não sei. É, sabe sim? Tô com pressa? É só um minutinho. Ah, tá. É só um pouquinho, é só um minutinho. Não tem ninguém agora aqui deficiente. Mas não é o fato de não ter ninguém deficiente naquele instante que ele tem o direito de fazer isso. Na vida espiritual é mais ou menos assim. Quando a gente para o nosso carro na vida espiritual, numa vaga de deficiente, a gente está longe de despertar a nossa consciência. Agora, você parou, aí você notou que você errou, você viu a placa antes. Quando você parou, você não viu a placa. Aí você parou, você viu a placa. Aí você tira o carro, despertar de consciência. Uhum. Não tem ninguém que vai usar, mas aquele local é para aquele, aquele modelo de cidadão. É muito simples no dia a dia a gente entender isso. Então no seu dia a dia, nas, pequ nas pequenas coisas, você pode é, exercitar esse seu despertar. Então desperta primeiro a sua consciência social, que hoje está em baixa. Né? Ah, Romão, me dá um, mais um exemplo para despertar minha consciência social para eu conseguir chegar na minha consciência espiritual. Gentileza. A gentileza é um despertar de consciência tem falta hoje também né? mas então eu vou sair hoje você gentil não importa o que aconteça você vai ser gentil você vai estar trabalhando o seu despertar de consciência e partiu do social se você melhorar o seu social daqui a pouco você percebe meu querido amigo Wagner Boyd você sabe disso que você vai estar andando no despertar espiritual porque a sua mente já foi dominada aquela sua vontade de fazer a fofoca já foi dominada, né? Você vai dominando esses pequenos elementos que nos tornam tão desagradáveis no dia a dia. Por quê? Porque é no social que você vai praticar o seu conhecimento, a sua sabedoria. Então, de que adianta rezar no domingo para fazer maldade de segunda a sábado? <laughs> E, e uma coisa, só também para acrescentar, é, é, principalmente na área que eu trabalho, a parte espiritual, há um equívoco enorme. Veja, o ser humano tem um conjunto de capacidades parapsíquicas: clarividência, telepatia, saída do corpo, chakras, a parte anímica, a parte mediúnica. São potenciais. E tem o conjunto de valores que norteia o caráter de alguém: uhum. sabedoria, bondade, evolução, gentileza. E, e tudo isso. Nem sempre os dois desenvolvimentos andam juntos. Às vezes, a capacidade parapsíquica abriu, mas o caráter não desenvolveu. O que, que vai acarretar isso? A pessoa não tem maturidade para lidar com a capacidade paranormal. Ela vai se embolar com aquilo. E isso explica por que pode ter médium canalha, guru safado, é, projetor astral pilantra, porque tem uma capacidade aberta, mas não tem a consciência. Desperta. E aí o erro. As pessoas olham e falam: tal pessoa é clarividente. É médio ou sai do corpo. Como ela é evoluída espiritualmente? Ela não é evoluída espiritualmente. Ela tem uma capacidade aberta e pode não ter evolução nenhuma de caráter é. e fazer o um mal com aquilo. A história está repleta de exemplo. Desenvolvimento da consciência é caráter, não é capacidade paranormal. Agora, se há caráter para educar a paranormalidade, uma coisa levou a outra. Que se chama equilíbrio. Mas muita gente se enrolou vendo alguém com uma capacidade aberta e dizendo que ela era desenvolvida espiritualmente. Ela não era. Era desenvolvida parapsiquicamente e fazia besteira com aquilo porque não tinha evolução espiritual. Essa confusão na área espiritual ela é enorme, o pessoal confunde muito. É, e nós precisamos também andar à sombra das nossas palavras. Muito importante isso. Andar à sombra das suas palavras. Palavras, é fundamental. Você pega a Via Dutra, por exemplo, você vê caminhões que tem a Nossa Senhora aparecida na tampa traseira, é. enorme, quatro metros de altura, aquela imagem maravilhosa. Quando não, uma imagem de, de Cristo. Eu já vi isso e muita gente já viu, talvez ah, você já é. tenha visto. E o caminhão vai fazendo as maiores barbaridades <laughs> possíveis e imagináveis na Via Dutra. Mas ele tem Você falou igual o da parecida. Tena agora. <laughs> Foi, não? É. Foi igualzinho o da Tena agora. Aprendeu comigo, amigo da Tena Pô, mas o cara tem a imagem na traseira pintada, uma frase. E o cara faz isso, joga o outro carro no acostamento, buzina atrás do outro, excesso de velocidade. É, nem todos aqueles que dizem senhor, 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 entrarão no reino dos céus. Então, é, é muito, isso é uma coisa bem comum hoje. Né? As pessoas não andam à sombra. Das suas palavras. Então você carrega uma imagem, tá certo? Mas você não está nem aí com a imagem. A imagem está lá atrás, porra. Quem está guiando é que sou eu. Vou guiar do meu jeito. Mas como é que aquela imagem guiaria? O que Nossa Senhora Aparecida faria no volante desse caminhão? O que Jesus faria no volante desse caminhão? Daria passagem, né? Essas coisas que a gente já, já, já sabe. Essa é uma pergunta que nós temos que nos fazer todos os dias. Né? O que, eu, eu ando com uma imagem de um, de um santo, por exemplo, eu sou devoto de um santo, mas eu estou agindo como esse santo agiria diante de determinada situação. aí o que, que as pessoas dizem? Não, mas eu só uso para ele me proteger. Né? Como é que você pode proteger alguém que não tem a mínima identidade com você, que está completamente longe dos teus valores, dos teus princípios, é, o meu nome o meu primeiro nome vou fazer uma revelação histórica aqui hoje hein? o meu, primeiro, meu nome é Antônio Antônio Ceda Romão só minha mãe me chamava de Antônio quando queria me dar uma bronca uhum. Hã? a minha mulher aprendeu com ela e então hoje <laughs> isso é um perigo é, ela revela, saber é, disso é. então a Thaís hoje faz isso é, Santo Antônio tem uma história mu muito interessante porque quando ele começou a pregar ninguém acreditava nele então a primeira pregação dele, o prefeito da cidade disse assim para ele: vamos fazer o seguinte: eu vou reunir a cidade inteira aqui, vou colocar uma mula e vou colocar é, alfafa aqui e o senhor fica lá na frente da Alfafa e da mula. Se a mula for na sua direção, eu vou deixar o senhor pregar aqui aí o senhor é pregador mesmo. agora se a mula for comer alfafa o senhor não vai pregar nessa cidade. Ele falou, tá bom? reuniu lá a turma na praça, botou alfafa, botou a mula, Santo Antônio ficou na frente, deixou o prefeito para sacanear, deixou a mula uma semana sem comer, né? e estava lá, ah, vou pegá-lo, né? Esse Santo aí vai cair fora daqui. E de repente ele solta a mula, a mula vai até Santo Antônio, ajoelha-se, levanta e vai comer a alfafa. Então andar à sombra das palavras é muito importante. A partir daquele momento, o que, que as pessoas viram nele? Viram um, um santo, viram um homem que elas deveriam seguir. Em outras cidades, às vezes o prefeito dizia assim para ele: Ah, você é aquele santo da mula? É, vai pregar para os peixes. E ele ia para a beira do rio, e quando ele chegava à beirada do rio, os peixes começavam a saltar. E aí as pessoas iam até ele. Se você pegar toda a história de Jesus. Qual a coisa mais impactante que ele fez para que as pessoas andassem à sombra das palavras deles? Dele? Milagre. João Batista era um grande pregador, mas não, não fazia milagre. Ele vem e faz milagre. E quando é que as pessoas acreditavam? Quando viam um milagre. Ou quando ouviam falar do milagre. Andar à sombra das nossas palavras é talvez o maior milagre que a gente possa fazer. E é claro, colocar as suas palavras. Num estágio de consciência nutritiva. E, e outra coisa, é, o fato de alguém estudar um tema elevado não significa que ela é elevada. Uhum. Significa que ao tentar estudar um valor mais alto, ela está tentando melhorar. Mas nenhum de nós está à altura desses valores mais altos que todos nós falamos, sentimos, estudamos. Nós estamos tentando, entre trancos e barrancos, vencer a inércia da nossa consciência na, na busca de uma melhoria do caráter da gente. Mas nós não estamos prontos, tá? o fato de estudar um tema espiritual ou elevado, qualquer que seja, não torna a gente elevado, torna a gente apenas mais consciente do que a gente precisa aprender. Então isso é, é, é o que o César está falando, é muito importante que a gente que gosta de algum tema mais consciente, que a gente esteja pelo menos à altura da tentativa. Porque nenhum de nós está à altura da consciência maior, mas nós estamos desenvolvendo. Agora, não pode ter avaliação errada no percurso. A gente está a caminho, nós não estamos ainda lá. E é uma luta para permanecer nessa senda. E aí a gente tem que estar à altura, é nem do valor mais alto, mas da senda que a gente escolheu trilhar. É isso que muita gente cai porque não valoriza a própria senda. O caráter que ela traz, a melhoria que ela traz. é a primeira coisa, quando dá tudo errado, a pessoa larga a parte espiritual como se tivesse que tomar conta da vida dela e fazer tá, dar tudo certo. E é tipo assim: não dei sorte no amor, não dei sorte no trabalho, para que eu vou estudar isso? As pessoas estão com interesse É errôneo. A senda é consciência. E no momento mais difícil, é o momento de você honrar mais tua senda. Porque aí é o valor de caráter desenvolvendo na hora. Da dificuldade. Então, nós não estamos à altura dos valores maiores que a gente tanto admira, mas nós podemos estar à altura dos nossos passos, na tentativa de melhorar. Se a gente já tiver essa honra, nós já estamos fazendo bastante coisa. Muita gente escolhe a crença pela capacidade da crença resolver o problema dela. Exatamente. Então, exatamente o que você disse, Wagner. Qual é a sua crença? A minha crença é essa. Resolveu o seu problema? Não, inclusive eu estou mudando de crença agora. Uhum. Eu vou para uma outra é muito crença. Comum, porque é outra... Então, as pessoas estão buscando uma crença para solucionar problemas e não para buscar uma, uma elevação de consciência. Espero que esse papo esteja sendo bom para quem está assistindo. Poxa, o César é um cara com conteúdo super legal, sabe? Espero que a gente. A nossa tentativa de honrar a Sander é tentar passar algo legal. Então, como a gente trabalha com essa área, o César na área dele, eu na minha área, é uma tentativa de ficar justo na senda que a gente escolheu. Mas nenhum de nós está à altura dos ensinamentos de Jesus, Krishna, Buda. A gente está é... tentando fazer o melhor eu que a gente pode. Aqui, eu vou mostrar que o que você Sim. disse é verdade. Uma vez eu conversei com uma pessoa que eu, eu a considerava uma das pessoas sábias que eu conheci, tive o privilégio de conhecer na minha vida. E eu estava desabafando um pouquinho com ele e tal. E ele falou assim para mim: Como é que você está se sentindo hoje, ô, irmão? Eu falei: Olha, um verme. Ele falou: Mas que audácia, que pretensão. Você se sentir um verme. Um verme fertiliza a terra. Você faz isso? Então, é, quando, a gente, o, quando a gente está no caminho da busca, a gente tem que esquecer o pensar que é. Né? Porque isso. aí é o, é o ego. Isso. Sabotando, porque o, o quem quem mais sabota o nosso caminho é o ego, o ego sabota. Então a pessoa, ela leu um livro, e o único livro que ela leu na vida, e aí ela sai dando aula do livro. Porque foi o único livro que ela leu na vida. Às vezes você está num. Isso acontece muito, vocês devem passar por isso também. Eu agora, para combater isso, eu adquiri uma técnica bacana. Você está num, num jantar, a pessoa senta se ao seu lado de repente a pessoa vira para você e fala assim você conhece Nova York ela acabou de foi pra, foi a primeira vez que foi para Nova York ela já sai <laughs> Nova... é verdade aí antigamente eu respondia <laughs> né? hoje para eu ter sossego no jantar a pessoa fala assim para mim você já foi a Nova York eu falo não nossa você não foi para York? Nova... não então vou te contar então conta ela fica falando e eu posso é, estava é, é meu cérebro, né? é, a gente a gente precisa entender que esses mecanismos de ego eles são brutais, o ego está sempre tentando nos sabotar. É, como eu faço muita palestra para empresa, principalmente no é, setor de RH, eu conto uma historinha do ego no, no mundo corporativo. Né? O, o diabo queria tomar conta da terra e para isso ele teve um plano de colocar um diabinho do lado de cada anjinho uhum. e aí não deu certo, né? O, o gerente dele voltou e falou assim: olha, seu diabo, não vai dar não. Ele falou por quê? Porque Deus tem muito mais anjo do que nós temos de diabo, vai faltar muito diabo ainda. Você não vai conseguir implantar o caos na Terra. Aí tinha um diabinho treininho, né? Tava servindo o um cafezinho ali. O diabinho treinei e falou assim, posso falar? Falei, quem é você? Ah, eu entrei ontem aqui, estou só servindo um café. Tá bom, vai, fala. Ele fala: seu diabo, o senhor nunca vai conseguir implantar o um inferno na terra se o senhor colocar um diabinho do lado de cada anjo. Mas se o senhor colocar uma gota de ego em cada ser humano, o inferno vai estar implantado no planeta Terra. E foi isso que ele fez. Hoje, é, todas as pessoas precisam acordar de manhã guru e ler e meu querido Wagner Bosch e dizer assim qual é como dizia Saulo né combater o bom combate Qual é o qual é o bom combate ao seu ego acordar de manhã e dizer assim hoje eu vou lutar o máximo possível contra o meu ego todo dia porque muitas vezes você quase chega lá, quase chega aqui no topo da pirâmide é quando você está chegando assim o ego vem e, e você vira e fala eu sou o máximo pronto caiu de novo né? então todos os dias se você tiver que travar uma luta trave com o seu ego Isso é o velho vencer a si mesmo né que todo mundo fala e, e só parafraseando ele de novo com a parte celta que arrasa <laughs> né? que assombro né por exemplo é, é alguém vai dormir e fica com a mente remoendo um monte de coisas do dia a dia, uhum. tá? Essa pessoa não achou nenhum assombro durante o dia. Por exemplo, a gente está aqui. Eu quando for deitar, tá? Eu não vou ficar remoendo as coisas do dia a dia. Eu vou estar tá contente de ter, ter reencontrado vocês. Tem meses que eu não venho aqui. Ter reencontrado César, a minha amiga Leila que está ali assistindo o programa. Eu vou deitar contente falando que assombro. Poxa, que chance legal! A mesma coisa alguém, num dia que tá frio, um raio de sol é o assombro daquele momento. E daí por diante. As pessoas não encontram assombro. Num dia difícil, o ah, que é que eu faço? Chego, vou ler um poema de um dos poetas que eu admiro, Olavo Bilac, Fernando Pessoa, Jalá din Rumi, Khalil Gibran. Pega um desses gigantes da escrita, eu olho e falo, meu Deus! pego e escuto um solo de guitarra de uma das bandas que eu gosto, Pink Floyd. Yes. Sento escuta, ah, achei que você falou, ah, yes. Não, o Yes é o principal, <laughs> é. mas um solo de guitarra, David Gilmour, é. um solo de teclado do Rick Wakeman, o Yes, um Fred Mercury cantando. Eu falo, ganhei o dia, que assombro. Então, a cada dia, mesmo com seus problemas, nós temos que encontrar um assombro, nem que seja um raio de sol num dia frio. Ou o cheirinho da, da terra molhada de chuva num dia quente. Ou chegar em casa, por exemplo, que você tem seu filho. E ver o brilho do olhar do teu filho vindo na tua direção alegre. Como que isso não te assombra? No sentido assombro positivo. O meu cachorro está me esperando atrás da porta. O Rama, cara parece Quando eu chegar, parece que eu estava fora um ano. A alegria é, daquele Encontrar, sei lá, o olhar da pessoa que você ama. Você vê o brilho desse amor refletido no olhar da pessoa quando te vê. São os assombros que as pessoas perderam. Que o César vem falando que nessa era tecnológica, a gente não se assombra mais com o um pôr de sol, cara. Com o brilho do olhar do seu filho. Não, assombra. Olha chega. na fotografia. Olha, tira a foto, olha é. e fala uau. <laughs> Maravilhosa. É, essa semana, na, na, há pouco tempo aí, nós comemoramos o Ano Novo. O fato que aconteceu em Paris, aconteceu no mundo inteiro. Então foi publicada uma foto em todos os jornais, e a gente assistiu ao vivo em algumas emissoras internacionais, da Avenida da, da Champs-Élysées. Não tinha uma pessoa, minutos antes da meia-noite, em Paris, que não estivesse filmando a, a, o soltar dos fogos lá. Entendeu? uma todas com celular e aí você olha aquela fotografia é interessante é digna de estudo isso né? você fala vou achar alguém que não está com celular filmando não tem é. perderam o quê? o momento o momento lúdico, então você não abraçou né? quem está do seu lado você não comemorou Exatamente. com seu amigo com a sua esposa você se preocupou muito mais em filmar quando os celulares começaram eles eram um grande inimigo meu nos palcos de palestras que já era assim, a pessoa você só viu o pessoal filmando só filmando, filmando, filmando aí fala assim, poxa e agora? todo mundo filmando, o pessoal só filma, ninguém presta atenção em nada hum. Hum? o que você fez? Eu não fiz absolutamente nada continuei é. deixando o pessoal filmar é. até hoje o pessoal filma é, eu sei que as pessoas que filmaram não aprenderam nada mas eu falo isso inclusive eu falo, gente, olha, se você quiser aprender, não filma. Desse é ponto, você aí, ó, é. você que está filmando, você não está aprendendo nada. Eu falei, mas se você quiser aprender, guarda o telefone e, e escuta, porque e um dia um, uma das palestras um rapaz falou assim para mim, seu Romão, foi numa universidade, porque o jovem quando quer perguntar, ele não quer perguntar, ele quer te derrubar, né? Ele quer te agredir de alguma maneira. Ele falou, Sr. Romão, o show fez muitas faculdades, né? Eu vi aqui. É, como é que o senhor conseguiu? porque hoje nós temos o Google, temos a internet, temos a gente estuda muito com mais facilidade, né? temos todos <laughs> os livros à mão. É, que ferramenta o senhor usava quando o senhor estudava para poder ter essa formação acadêmica? Eu falei, meu jovem, o cérebro. Coisa que vocês não fazem mais. Se vocês voltarem a usar o cérebro, vocês não têm ideia das transformações que vocês vão fazer na vida de vocês. Mas mesmo a gente tendo é, Objetos né, como o celular, que prejudicam as, as, as palestras hoje, as pessoas sempre mais preocupadas em filmar, a gente não deve parar de tentar. Então, quantas vezes eu devo perdoar? Sete vezes sete, né? vezes setenta. É, a gente não deve parar de tentar. Hoje eu sinto que as pessoas param de tentar quando encontram, por exemplo, um desafio desse. Então, já vi muito o palestrante no palco pede a paciência. Ô, organizador, pô, dá para tirar esse celular daí? Dá. Eu acho que você deve continuar no seu caminho. Essas pessoas perderam o Ano Novo na França e em outras partes do mundo. Na Champs dizer mais porque é onde a gente conseguiu ver mesmo né, as pessoas em filmando, é, fazendo a filmagem. Quando você trabalha fora da sua consciência, você perde momentos na tua vida que nunca mais irão voltar. Toda a nossa existência é baseada em cinco forças existenciais. Sua crença, sua família, seu trabalho, sua saúde e seus amigos. São cinco forças existenciais que você tem que manter em equilíbrio e em convergência. Por quê? Se uma delas falhar, se você falhar com uma delas, elas destroem todas as outras e sua vida ficou comprometida. Você está muito mais longe da sua missão de existência, que é atingir a sua consciência. Um exemplo simples: você ficou rico, milionário, mas você alugou o tempo da sua família para cuidar da sua empresa, perdeu a família. Você conseguiu tudo que você queria na vida, aí você está diante de um médico que ele diz para você: sua vida está organizada, olha, o senhor tem quatro meses de vida. Nós conhecemos exemplos de pessoas muito ricas que dariam tudo para ter voltado a viver e pobres. Poderia fazer um relato aqui. Uhum. Então, a partir de hoje, para te ajudar na sua escalada da consciência, né, você assiste de novo, eu não vou repetir, não, tá? você assiste de novo aqui. Escreve essas cinco forças existenciais e aí de vez em quando você dá uma olhadinha e fala assim: Como é que é? Eu estou em equilíbrio e convergência com a minha crença, minha família, meus amigos, minha saúde, meu trabalho? Não, não estou. Eu preciso corrigir aqui, ó. preciso corrigir o trabalho, preciso corrigir a crença. Faz tempo que eu não vou na minha crença. Então, vai, hoje é o dia de você fazer essa correção. E, e agora em palestra, o César vai gostar dessa. Virou uma desculpa em palestra espiritual. Toda palestra é alguém que cochila, cara. <laughs> Seja por cansaço ou porque não está interessado. O saiu do corpo. Né? Aí a, a desculpa que <laughs> o pessoal fala: tá cochilando, não, estava desdobrado. <laughs> Isso virou uma desculpa moderna ali. <laughs> é, mas de certa <laughs> forma. Brasileiro é bom. O cara estava cochilando, tá dizendo que estava desdobrado. Oh, oh. Ah, mas eu acho que é uma coisa boa. Você sabe que a gente, uma coisa que a gente escuta <laughs> muito aqui no programa? Falando sério agora. Tem muita gente que, que tem depressão que bota o nosso programa para dormir. A pessoa que não que tem insônia, tem depressão, então não dorme, ela coloca o nosso programa pra dormir. Tô falando sério. De, deita na cama, deixa ligado a gente falando aqui ouvindo. Aí a pessoa vai entrando no tema, no assunto. Vai pra... Cara, a pessoa adormece. Já, já recebeu uma, mais de meia dúzia de relatos Eu assim. também recebo relatos lá no programa de rádio, onde o Gui é. também tem. Várias pessoas também tomam e Eu vou não deixar... sei se é porque está enfadonho não, ou deixar... se simplesmente tem alguma uma... energia boa. Vou deixar boa. uma sugestão, então, para melhorar o sono dessas pessoas. Quando começar o programa, você começa assim. Era uma vez... Pronto. E no finalzinho do programa. História para dormir? Uhum. Eu posso ensinar é, é uma pequena prática de relaxamento assim, né? no final do programa, tá? Vou fazer aqui com o pessoal. Boa. Deixa eu dar um recado aqui. O recado das... do guru safado. Guru safado. Não é, não. é, que, não, eu que não é. guru safado. Naquela hora não era o nosso guru. O então, pessoal os gurus gostou... aí que o Guru que safado. <laughs> não era o nosso guru. Guru safadão. Vamos lá. Mandalas arcturianas, meu querido Gabriel. Pode colocar ali, tem um vídeo maravilhoso. Tem três novos modelos maravilhosos aqui: Amor Próprio, Essência e se si, entra A Graziela vai fazer a leitura pelo Teta Healing, tem de 60 centímetros, camada sobre camada cortada laser, é maravilhoso. E tem de 1,20m, é muito bonito para você colocar no seu escritório e também ali na sua casa, vai transmutar totalmente a energia. Lembrando que. Uma parte das vendas vai ser mandado para o Rancho dos Gnomos para ajudar a Mônica de Medeiros ali, a Margarete, é muito legal. Então, mandalas Arcturianas personalizadas. É essa dica do guru. E eu vou deixar outra dica aqui também, ó, maravilhosa: que agora é um curso gratuito. Então, vamos colocar ali o da Luz da Serra agora. Olha só que legal. Ali é o melhor ano da sua vida, de 15 a 18 de janeiro acontece a maratona Riqueza o melhor ano da sua vida, evento online completamente gratuito. Você vai se inscrever é grátis, grátis, grátis. Vai ser ministrado pelo Bruno Gimenes e a Patrícia Cândido. Eles já vieram aqui no programa, foi sensacional e eles sabem tudo sobre prosperidade, né? A prosperidade ali transborda infinitamente no pessoal da Luz da Serra. Serão aulas completas online gratuitas que vão ensinar como atrair mais dinheiro, ter muito mais sorte, prosperidade. E limpar todas as crenças limitantes. Eu preenchi ali o, o Quando Luz da Serra veio aqui. Tem uma parte do livro dele tem ah, milhares é? uhum. de crenças limitantes. Eu tinha umas 11 ali. Você vai ver como é legal. Então, pessoal, para participar desse evento, basta você clicar no primeiro link da descrição. É grátis. Então, é dica do guru. Você vai fazer os aulões lá gratuitos do Luz da Serra. Tá dada a dica para você que sempre reclama que não tem coisa grátis. É. Grátis, lancei dois livros pela editora da Luz da Serra: ah, O Viagem Espiritual é. e o Falando de Vida Após a Morte. Que tá aí em catálogo nas livrarias, pela Luz da Serra, que é uma editora ótima. É maravilhoso! Então vamos falar do seu livro também. Aí, Ah né? isso. Aproveitar. Vamos lá. Tá Esse eu demais. trouxe para vocês dois. Já autografei, tá? É, na Luz dos Pretos Velhos, Gui. É o seguinte. Ah, ao longo dos anos, nas saídas do corpo, eu vi muita presença desses seres espirituais que se apresentam aqui no astral do Brasil como negros desencarnados numa determinada egrégora Sim. que a gente conhece aqui no astral do Brasil. Eu fui juntando esses conteúdos que me eram passados, eu voltava e escrevia. Os anos passaram eu falei: eu vou juntar esses conteúdos e vou publicar num livro que é o ensinamento desses pretos velhos durante saídas do corpo. Uhum. E a minha preocupação ali não era o preto velho dentro da Umbanda ou de contexto religioso, era o preto velho para todo mundo. Ensinamentos de sabedoria e de amor para todos os estudantes espirituais, de qualquer era, o preto velho para o universo, uhum. não para dentro do contexto de uma cosmogonia. E aí eu juntei as mensagens aqui que são muito legais. A, a última parte do livro. É uma entrevista que eu fiz com ele. Eu perguntava, ele respondia sobre saídas do corpo. O preto velho dando aula de saída do corpo ali, ali no finalzinho da, do livro. E o melhor: esse livro, o projeto original, eu ia fazer e colocar online lá no, no site do IPPB, gratuito para todo mundo baixar, como uhum. tem outros livros lá. Esse era o projeto. Mas aí lá, a, a, a Rádio Vibe Mundial, com a Luna e a Editora, fizeram lá um acerto. Para começar a publicar livros de apresentadores lá da rádio. E aí eles falaram: o Wagner, a gente quer publicar um seu. Eu falei: tá bom, eu tenho vários. Não, a gente quer aquele do Preto Velho. <laughs> aí eu falei, mas eu prometi que eu ia colocar o livro online gratuito. Não, a gente quer fazer o livro. E aí, o que, que a gente acertou? Que os direitos autorais, a renda do livro vai para a ONG, Canto da Terra. Que ajuda vários animais feridos resgatando da rua. Cavalo, gato, cachorro, e faz um trabalho legal e a renda do livro vai para lá. Olha que coisa legal, Bom. né? Ah, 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 eu pude participar disso, é o que o César falou: faz alguma coisa legal. Eu, é o que eu posso fazer isso aqui, né? Fazer uma palestra arrecadando alimento, ração, ou produzindo coisas que gerem ah, recursos. E o livro, ele foi, lança, foi lançado 150 exemplares que foi lançado na Mischief Fair o um mês passado esgotou rápido não está nas livrarias ainda esse foi um dos últimos que sobra, sobraram lá o livro no final do mês vai entrar em várias plataformas da internet na Amazon e tantas outras vai demorar um pouco a entrar em livraria pessoa pede na Amazon entrega em casa ou qualquer outra livraria na internet final do mês já vai estar distribuído pela internet na luz dos pretos velhos editora Lunai tá e a renda vai lá para a ONG Canto da Terra olha que coisa legal ali muito legal mesmo. Hein? Muito bonito. Oi? Tem o um Calunga aí? Não, não tem o Calunga, porque é assim, a, a, o ideal também ali era o Preto Velho no sentido da ideia, uhum. a, os conteúdos dele, não importa se é o pai Joaquim, pai João, Calunga, mãe Preta Velha, importa se o conteúdo e o livro está cheio de mensagens hiperlegais, de caráter, de consciência, e no finalzinho de Saídas do Corpo também. É, eu gostei muito de ter participado do livro e, e, e ter produzido aí. E o livro é. não é meu, são conteúdos que eu peguei e eu sei que tem um monte de gente que não vai acreditar. Você fala em preto velho, tem um monte de gente de outras religiões que pode criticar. Eu não tô nem aí, eu tô hiper contente de ter feito o livro, <laughs> cumpri a tarefa que me deram e só eu é que sei a alegria que está no meu coração de ter produzido tá, essa ele, obra. Ele tá bonito que ele tem uma coisa meio preto e branco assim, é, Eu quis que é, deixar ele bem clean, bem é. leve é, as bem pessoas legal. que estão com o livro já estão gostando muito e Pode dar uma ajudinha lá para a ONG Canto da Terra comprando o livro. Com toda certeza. Vamos falar do livro do César agora para a gente mostrar aqui. Aliás, um... A capa do livro do César eu já elogiei, falei bastante. Obrigado. É uma capa maravilhosa. Obrigado, obrigado. Pode falar aqui do seu livro que eu estou mostrando aqui. Boa. César é, esse... Romão, a semente de você que tem mais de 25 livros publicados, né, um, um grande escritor aqui. Eles... Muito obrigado. É, esse foi o meu primeiro livro de sucesso. Uhum lançado na década de 90, ele foi muito inovador, muito criticado, eu apanhei muito por causa desse livro, hum. porque na década de 90 você não falava sobre espiritualidade nas empresas, não existia isso, não. era só lucratividade. Então esse foi o primeiro livro do Brasil a ser lançado sobre a temática uma empresa socialmente humanizada e espiritualizada também pode ser lucrativa. Uhum. O que eu apanhei na época <laughs> não foi brincadeira, mas é, o livro tem a missão dele e de repente em 90 esse livro explodiu, é, passou a frequentar todas as listas de livros mais vendidos aqui no Brasil e ganhou outros países. Hoje são 50 países, esse livro ele está em, em países até que eu chamo de países rústicos né? e faz um o mesmo sucesso que faz aqui é um livro que depois do Brasil ele o segundo maior público deste livro hoje eu não diria meu público né o público do livro não do autor do livro né? é a Itália ele tem uma venda similar ao Brasil talvez a a Itália por essa nossa ligação né depois vem a Espanha Portugal Alemanha América Latina países hispânicos todos eles o livro ele já está há mais de 30 anos no mercado. Depois dele foram mais 24 livros, né? todos nessa temática. E ele ainda é pioneiro nessa história de transformar a sua empresa com espiritualidade. Né? Porque se você, você não tem ainda, até hoje, um livro é, com essa temática, informando você que a sua empresa, se você trabalhar a espiritualidade da sua empresa, dos seus colaboradores. Você vai ter resultados melhores. E ele transformou muitas e muitas empresas, tanto que é um livro super adotado é, por universidades de, de, de recursos humanos, de administração e, e muitas empresas adotam, né, e entregam para os seus, para os seus colaboradores. É, eu queria voltar aqui num assunto, então que eu achei legal é, que você falou sobre combater o ego, o combate do ego. Então que bom combate. É, se acorda de manhã falando para si mesmo: Combaterei meu ego. Como que se faz isso, então? Eu vou falar como eu faço. Tá, e depois o Wagner. Vai, você quer falar primeiro? Não, vai você primeiro. É? <laughs> Ó, gente, eu vou contar como eu faço com o meu bom combate com o meu ego. Uhum. Eu acordo todo dia de manhã, me arrumo, olho minha agenda, monto minha agenda, como fiz hoje. Né? Aí, antes de sair de casa. Eu me olho no espelho e falo assim, César Romão, menos, você não é tudo isso, baixa essa bola, tá bom? Tá. E aí eu saio. Esse é o início do meu combate com o meu ego. Eu já saio de casa é, com certo grau de humildade. Né? Talvez não com a humildade que eu deveria sair, mas eu já, já dei uma melhorada é, no ambiente. Porque o ego ele é uma coisa estranha. Imagina você, você está numa palestra como o Wagner, e aí você tem lá, eu já fiz eventos para 50 mil pessoas, aí você vê 50 mil pessoas te aplaudindo. Você olha aquilo você fala: pô, eu sou o cara. Pô. Hum. Né? Ninguém pode comigo. Aí você entra nas vitrines do mundo, o pessoal viajando, te mandando foto dos seus livros nas vitrines, da, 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 do. Oh, pô, eu sou o cara. É, nós temos que tomar muito cuidado com a missão que a gente recebe para não deixar o ego tomar conta da nossa missão. Sim. Então, esse meu pequeno exercício todo dia, Cedar Romão, menos, você <laughs> não é tudo que você pensa, né? ele, ele já me coloca num patamar de combate. Eu já inicio o meu dia combatendo o ego. Porque se você for levar em consideração tudo aquilo que acontece comigo, com o Wagner, com as plateias, emissoras de televisão, revistas, jornais, você tem uma ideia na década de 90 até quase 2000, você não abriu uma revista que não tinha duas, três páginas do Céuão. Então é uma coisa é, é, ainda tem muito, mas aquilo é quando, quando eu olho, quando eu vejo eu falo estou cumprindo minha missão. Eu não posso deixar o meu ego tomar conta. Não, não é esses 50 mil aplausos aí que eu vou é, é, mudar a minha vida. Eu não vou não vou me transformar por causa desse aplauso. Até porque, Wagner, todas as pessoas que estão lá, muitas estão lá para aplaudir mesmo. O cara está lá, está sentado, ele é plateia, tá certo? Ele nunca vai dizer para você não gostei. Hoje a gente recebe até algumas, algumas críticas, né? algumas coisas. É, eu, eu penso o seguinte: a gente combate o ego quando a gente sai de casa e tem que continuar durante o dia. Eu fiz um evento no Palácio das Convenções do Anhambi e nesse evento eu bati o recorde brasileiro do, auto, do autor que mais autografou livros, não, não vou dizer do mundo porque eu não sei como é que está o mundo, mas do Brasil eu posso dizer porque até hoje ninguém fez isso ainda. Eu autografei 1.317 livros em 3 horas, 12 minutos e 12 segundos e era um drama porque imagina uma fila dessa e aí eu fiquei perguntando para mim eu falei puxa vida e se essas pessoas cansarem de ficar na fila né e se as pessoas não forem embora eu olhava aquela fila e, e, e falava isso é a Romão menos essa fila não, não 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 pode te fazer achar que você é o cara aí eu saí pela fila assim batendo a mão imagina uma fila de 1.300 pessoas no, no, no palácio das convenções Batendo a mão e falando assim: ó, oh, fica tranquilo, enquanto você estiver na fila, eu vou estar lá na frente te esperando. E por incrível que pareça, ninguém saiu da fila. E eu consegui autografar todos esses livros. A vida talvez seja até um teste, né, para a gente que tem contato com o público, né, saber se você realmente é, é digno daquela missão. Os testes fazem parte, é uma coisa que a gente não debateu aqui, mas. O Wagner pode até entrar nesse assunto também. Nós somos testados pelo universo para saber o nosso merecimento. Se você é merecedor. Então, é, quando a, a, a mulher com hemorragia toca as vestes de Cristo, só as vestes, ela é curada. E ela diz, o cheiro me curou. Ele falou, não, você foi merecedora. Você se curou. A tua fé... quando A tua fé... Tocou as minhas vestes, saiu de mim a energia divina para te curar. Foi você que invocou. Então, é muito importante a gente entender que essas coisas todas são testes para ver se a gente vai chegar lá ou não. Ou vai desistir. Ou vai dizer, Pai, afasta de minhas esse Toda vez que acontecer alguma coisa que o ego vem, é um teste. Cuidado. Se cuida, se vigia. Ora. Vigia, não deixe ele florescer. Posso colocar um contraponto? É, é porque eu acho que você está é, se colocando agora num lugar já de sucesso, de realização, de, de uma obra realmente reconhecida por milhares de pessoas. Então assim, eu acho que você está num lugar em que realmente isso faz sentido mas para o ser humano normal a gente está com cinco mil pessoas aqui que vai ter uma jornada difícil de desafio de batalha e de luta Será que se ele começar o dia dele sabendo que ele vai ter que enfrentar muita coisa combatendo esse ego talvez ele não vai se colocar num lugar em que ele não tem as forças da superação necessária porque naquele dia ele tem que acordar de manhã que inclusive isso é uma coisa que o guru fala ele acorda de manhã e fala: Eu sou Bonzão, porque na verdade ele está se autoafirmando de que ele é capaz de vencer aquela luta, de vencer aquele desafio, de vencer aquela batalha. O seu caso, eu acho que é um pouco diferente, porque assim realmente você chegou já num sucesso pessoal, profissional que é que é para poucos, é algo muito muito único, muito específico mais para o cidadão comum, né, que está batalhando ali, talvez ele precise do, do oposto Talvez ele precise usar o ego para se impulsionar. Estou colocando um contraponto aqui, aí eu quero ver a opinião de vocês. Não é, não é o que então, ele falou, não foi, não foi nesse é. sentido não. Eu... Porque a, a, o fato da pessoa é, é buscar vencer ela mesma não tem nada a ver com produtividade, garra, para vencer tá. e o impulso para o mundo. É uma outra coisa, tá? O que está se falando? Porque pode ter uma pessoa, por exemplo, que não tem o sucesso do César uhum. e que seja arrogante, cara. Isso é estado de consciência. Concordo. É, então é nesse sentido. Então é arrogância do é, é humildade. Arrogância, tá. É arrogância. O que ele está falando de humildade é baixar a bola do ego. E tá. isso pode acontecer em qualquer setor da vida humana, numa empresa, ah, no ônibus. É baixar a bola do ego da gente para evitar os erros. Que isso leva o salto alto, a arrogância, tira a tua lucidez. Você comete mais erro. E isso a gente aprende com o tempo, falhando ah, ah, exatamente por isso. Eu, deixa eu contar um caso antes que o, o César responda. Eu, eu, há muitos anos, tem uns 20 anos, um casal de amigos meus ah, ia lá para um curso meu. E eles passaram, na parte da manhã, era um sábado, numa sessão de pintura mediúnica. Um médium lá não tinha visto eles, não, eles não, ninguém conhecia eles. Pintou lá mediunicamente um quadro de Jesus lindíssimo, cara. Um Jesus bem do Oriente Médio, não, não europeizado, não com olho azul. Um Jesus, cabelo à moda Nazaré um pouco mais queimado de sol, nariz mais aduco, não aquele Jesus tipo nórdico, né, cara? Olho azul e cabelo louro, que foi europeizado. Pintou, virou para o casal a entidade, através do médium, falou assim... Vocês estão indo para aquele moço que faz os cursos. O quadro é para ele. Eu botei uma energia para ele. Eles ficaram surpresos. Levaram o quadro para mim. Na hora que eu desembrulhei, eles não tinham me falado da procedência. Quando abri o quadro, veio uma rajada de luz violeta no meu peito, cara. Aí eu esse quadro, mantive esse quadro durante anos na sala do meu apartamento. Hoje ele está no meu quarto. Por que, que eu estou citando isso? Muitas vezes eu bato o olho nesse quadro e eu me lembro dessa rajada de luz divina que veio para mim. E quando ela veio, duas palavras ressoaram na minha mente, que era respeito e luz. Quando a rajada entrou, foi o que o Espírito jogou ali. Uhum. Todas as vezes que eu bato o olho no quadro, eu falo respeito e luz. Respeito ao próximo e luz que me guia. Eu não sou dono dela, eu sou serviçal. Então, isso é o meu jeito de humildade. Respeito a tudo e luz, que é o que sem ela eu estaria perdido. É a minha forma, igual a dele, de, e, e de baixar a bola. E o meu tipo de personalidade, eu adoro sair de chinelo, bermuda e camiseta na feira, cara, com o meu cachorro, brinco com meus porteiros, sacaneio todo mundo. Não dá para eu ser arrogante, porque eu sou o primeiro a me, a me sacanear. Meus amigos então, podem falar isso. Eu sou um cara que eu tô sempre de brincadeira. E se pintar uma coisa dessa, eu mesmo não suportaria, cara, porque eu acho um absurdo. A, a gente. Por exemplo, deixa eu contar algo mais rápido. Hoje, final das palestras, o César passa isso também, muita gente quer tirar uma, uma foto, Gui também passa isso. Vocês do evento, a pessoa quer dar um abraço, então alguém fala assim, poxa, você fica ali para tirar foto e abraçar não é o teu ego? Não, porque que eu fico ali até a última pessoa, eu trato todo mundo direitinho, cara, porque o pessoal está ali te assistindo. Enquanto eu estou dando um abraço em alguém, eu estou dando um passe, o público não sabe disso, um passe com a energia que eu sei mexer, enquanto aquela multidão está em volta, Mentores que me ajudam, dão um passo invisível em todo mundo, eu sirvo de isca. Então, não tem essa história de arrogância, porque eu sei o meu papel pequenininho no contexto. Então, nós somos uma pequena peça no meio de uma engrenagem enorme, que é o universo. O que a gente tem que fazer no nosso pontinho rodar direitinho, uhum. né? dentro de um mecanismo enorme que é a evolução. É isso que é a humildade que o César está passando, que eu estou tentando passar. Isso eu... não impede a garra do dia a dia. Eu vou só complementar, então, aí a gente, a gente quer ouvir muitas resposta. Você falou um negócio de tirar foto, isso é uma coisa muito curiosa, porque a, a gente teve eventos que a gente teve que tirar foto, e aí pode até. filme aqui a cara do guru, pode deixar ele aqui em quadro. Porque o que, que que acontecia? As pessoas vinham tirar foto comigo, e eu estranhava. Eu falo, mas por que você quer tirar foto comigo? Eu não. Eu não, eu sou irrelevante, eu não sou nada. Então eu, eu, eu recusava tirar foto, porque eu, eu não entendia que as pessoas tinham esse apreço por mim, mais no início do programa. E o guru, eu, depois de eu fugir, eu tava fugindo das pessoas. Aí o guru chegou de canto para mim e falou assim: Ó, oh, Ale, por favor, olha só. Cara, é, se coloca no seu lugar, por favor. Entenda que você é um artista, as pessoas gostam de você. Então ele precisou fazer um pouco disso. Ele precisou, digamos, a, de, teve que inflar meu ego, É isso, não é? Ele teve que inflar meu ego, Ele falou assim: Ale, você é alguém, as pessoas querem fazer foto com você. Por favor, você pode ir lá atender as pessoas? Eu foi tá bom, guru, já entendi. Eu fui lá e fui fazer as fotos. Mas assim, eu não queria, porque eu estava muito nesse processo ainda de... O de, uh, que, que eu posso dizer? Me auto-sabotar, talvez, ou de não me valorizar. Ou... Eu, não, eu não sei nem como, que classificação eu queria dar. Mas assim, eu não me achava relevante o suficiente para justificar eu estar ao lado da pessoa. Foi o guru que precisou me dar uma, uma chamada, me dar uma bronca, para que eu inflace meu ego, se é que é ego, não vocês é pode é, analisar seja lá o que for. Hum. Enfim, para que eu entendesse ali, não, as pessoas gostam de você, querem fazer foto. Agora eu entendo. Eu quando eu, as pessoas me param em todo lugar, inclusive também param em tudo que é canto assim, me param no shopping, deu falar, posso eu sei que você não gosta", foi, "Não, agora eu aprendi a gostar. Vamos fazer a foto, eu faço com o maior prazer", entendeu? Mas enfim, é isso, só que eu só tô colocando essa discussão, vamos lá, então. eu vou começar pela sua discussão aqui, depois eu volto lá na na sua primeira indagação, a humildade é uma palavra do grego que vem do humus, humildade significa fertilizar a terra. Quem são as pessoas humildes? São aquelas pessoas que de alguma maneira fertilizam o coração e a mente e a alma de outras pessoas. Tirar foto é um ato de carinho, é um ato de amor, só isso. As pessoas gostam. É... A pessoa aprecia o seu trabalho, ela quer levar um pedacinho do seu trabalho para casa. Ela quer mostrar que ela teve com você, que ela aprendeu tal coisa com você. Então, tirar foto é um ato de carinho. Pensa sempre sim, assim é verdade, sim. e você é vai certo. tirar todas as fotos com um sorriso maravilhoso. Vamos lá a sua, ao seu questionamento. Se eu não digo tudo isso hoje porque sou é, um, um autor bem sucedido. Mas a minha vida nem sempre foi assim. Uhum. Eu já fui como muita gente que está nos assistindo. Antes desse livro, eu escrevi três primeiros livros, que foram três fracassos imensuráveis. Escrevi um primeiro livro que só o meu pai leu, escrevi um segundo livro que só a minha mãe leu, e escrevi um terceiro livro que só o meu pai e a minha mãe leram. Nesse terceiro livro, o meu editor me chamou e disse: Romão, tenho uma proposta para você. E eu comprei o meu primeiro terno, a Prestação na Garbo, na Avenida São João, para ir receber a proposta do meu editor sobre o meu terceiro livro. E quando lá cheguei, ele me olhou, me levou até uma sala e disse: Romão, aqui estão seus três mil livros. Ninguém quis, vendo a você a peso de papel. E eu comprei os meus três mil livros, 2.998, né porque dois estavam com meu pai e com a minha mãe. E levei para minha casa e coloquei assim como estão esses seus livros aqui no estúdio. E os amigos vinham em casa e diziam, Romão, você é um fracasso como escritor, cara. Esquece isso. Vai fazer outra coisa. Você escreve, só seu pai e sua mãe lê, você mesmo compra e coloca no seu escritório. Esquece isso. Procura outro caminho. E era incrível, porque toda gente, todo amigo aqui em casa falava a mesma coisa. Aí um dia um amigo... Que eu gosto muito, repetiu o mesmo discurso, como se ele estivesse combinado. Aí eu disse a ele: Você acha mesmo que eu sou um fracasso? Ele falou: Eu acho, você é um fracasso. Eu falei: Eu não sou um fracasso. Eu já sou um sucesso. Eu sou o único autor em todo o mundo que tem 3 mil livros em sua biblioteca, escritos por ele mesmo. Nenhum outro tem até hoje. E aí eu escrevo depois dos três testes. De fracasso, é que eu escrevi a semente de Deus. Uhum. Eu descobri três tipos de livros que eu não deveria mais escrever. E aí nasce a semente de Deus. A semente de Deus tem um é, uma história muito bacana, porque este livro tem a, a recomendação de Ogmandino. Para quem não se lembra, Ogmandino é o autor que mais vendeu livros no mundo Maior depois da Bíblia. Ninguém bateu a marca dele até hoje. Ele se diluiu no universo em 1995, mas continua auxiliando este planeta ainda mais do que quando esteve aqui. Mudou a vida de milhões e milhões de pessoas. O quando conheceu a semente de Deus, me procurou e disse: Romão, esse livro é fantástico, esse livro é especial. Eu gostaria de fazer uma recomendação minha neste livro. E eu estava diante de Mandino, o autor que mais vendera livros do mundo depois da Bíblia, e ele estava tentando fazer uma recomendação no meu livro. Ale, guru, era uma decisão difícil, eu tinha que pensar. Aí eu pensei muito, pensei quase uma semana. Olhei para ele e disse, Mandino, tudo bem, tá? Eu vou deixar. E aí o Mandino fez a recomendação no livro A Semente de Deus. O Paulo Coelho também tem uma recomendação aí, nosso querido Paulo Coelho. É, e o livro tomou o caminho dele. Então veja, eu tive três testes de fracasso para que eu abandonasse a minha carreira como escritor. Mas eu passei por eles. Muitas vezes na vida, a gente procura uma resposta e vai perguntar para a gente errada, para as pessoas erradas. E as pessoas erradas vão dizer para você: meu, sai fora disso, esquece isso, você não vai dar certo. Quer desenvolver algo? Vai aprender com quem sabe. Não pergunta para os seus amigos, não pergunta. Quem sabe? Olha, eu quero aprender sobre espiritualidade. Pô, vai fazer os cursos e ler os livros do Wagner Borges. eu quero fazer uma palestra sobre, quero saber sobre projeção, mas não. Pô, vaias Mas eu não conheço ele. Se inscreva no curso dele, leia o livro dele, ou os programas de rádio dele. Vai aprender com quem sabe. Muita gente, ali na minha opinião, hoje fica pelo caminho porque vai aprender com quem não sabe. E aí desiste. E a gente fracassa só porque desiste. As pessoas que têm sucesso não desistiram. Elas acreditaram na missão delas. Eu acreditava na minha missão. Acredito, eu, eu nunca imaginei na minha vida que um dia você ia entrar em, em auditórios pelo mundo, pelo Brasil, e, e ter milhares de pessoas ali para te ouvir. Recentemente eu estive em Porto Alegre, no SES Senac, tinha um quatro mil pessoas lá. Eu não sou cantor de música sertaneja, <laughs> eu não sou artista da novela principal da Globo. E aí o organizador falou assim, Romão, vieram para te ouvir, pô, acompanha ingresso, todo mundo aqui para te ouvir. Um, um auditório maravilhoso, né? eu me lembro no, no Rio Centro, quase 50 mil pessoas, e só tinha eu, eu não canto, não danço, não tiro a roupa. Né? É, a nossa missão, ela já vem com a gente. A gente tem que entender a nossa missão. Você tem que entender, você tem que passar pelos testes. Você tem que fracassar nos testes. E aí você vai entender o caminho da sua olha, olha o que eu disse. Eu descobri três tipos de livros que eu não deveria mais escrever. Eu queria escrever, mas não sabia o quê. Então foi um sucesso. Entendeu? Mas você precisa entender esse. esse não é isso? Como o diz o Wagner. Em cima da aprovação. Da aprovação. Um é, então, é. quem Fracassar foi um teste. É, em cima do teste. sucedido. Acho que o cara surgiu da noite para dia, não e a ralação. sim, sem dúvida. A primeira é. palestra que eu fiz na minha vida, a Guru, meu irmão. Foi em São Caetano do Sul. Eu fui contratado para fazer uma palestra de teatro municipal. Quando lá cheguei. Só tinha uma pessoa na plateia. E aí o, o, o organizador não, Romão, vamos, vamos esperar, Wagner, vamos, vamos esperar um pouquinho. Eu falei, meu, mas já esperou 45 minutos, <laughs> só chegou essa mulher. Ele falou, não, então tudo bem, Romão, eu não sei o que te falar, eu vou devolver o dinheiro para ela dobrado. E... Aí ele foi devolver o dinheiro para ela, a mulher ficou brava. Ele falou, eu não tem culpa se ninguém veio. Assim mesmo, é, e, é, e brava, é, e brava, certo, e, brava certo, e eu ali certo. olhando. Uhum. Eu quero assistir a palestra, eu paguei para assistir, não tenho culpa se não veio ninguém, se só estou eu aqui no teatro. Né? Aí eu falei, ela ah, tem razão. Subi no palco, como se aquele auditório tivesse lotado. cheio, e fiz a palestra. Acabou a palestra, essa mulher não me disse boa noite, levantou e foi embora. E aí, o meu, <laughs> o, o meu organizador né, falou, o senhor não é o que falar. Vamos jantar, e nós fomos lá, jantar em São Caetano, e ele se falei, vamos esquecer isso, cara. Tem coisas na vida que é... eu não sei porque acontece, mas aconteceu. Não adianta a gente ficar discutindo. Eu fiz a palestra lá então. Dois dias depois me liga o seu Alfredo Machado, grande, um dos maiores editores desse país, junto com o seu Oswaldo Siciliano, Alfredo Machado, fundador da Record, seu Oswaldo Siciliano, fundador da Rivaria da Siciliana. E falou assim para mim, eu oh, mal soube que você fez uma palestra arrasadora em São Caetano. Hum. O, o, o Alfredo, o senhor está brincando comigo, né? Não, eu soube, foi um sucesso. Eu falei, mas por que, que o senhor está dizendo isso? Eu, eu, eu acabei de lançar o livro, o senhor já está. E, e era esse livro aqui. Ele falou, Não, eu ligou aqui uma senhora, ela é esposa do presidente de uma das grandes montadoras de veículos lá da região e comprou praticamente três edições do seu livro, três edições eram 15 mil exemplares porque a Record imprimia pela Cameron, que era uma máquina que só fazia lote. Né? Eu falei, só está brincando comigo. Ele falou, é, ela vai dar para os funcionários. Foi a primeira grande venda desse livro. Agora, olha que interessante. Eu nunca mais falei com essa mulher. Eu não sei nem quem é até hoje. Talvez não esteja vivo. Né? Mas eu, naquele momento, eu podia ter ido embora. Eu nem sabia quem era ela. Nem sabia, nem imaginava. E talvez ela não fosse se identificar também. Mas eu imaginei o seguinte: falei, pô, eu fui trazido aqui. Deve ter uma razão para eu tentar falar para uma pessoa só. E eu falei. E a maior venda de livro de uma só tacada foi essa, para essa empresa. E aí o livro explodiu. Então, nós, vou voltar aqui no que a gente conversou, e o Wagner vai abordar com mais propriedade a questão dos testes. Se você pegar é, toda a história da Torá, Davi foi testado ou não foi? Salomão foi testado ou não foi? Quer dizer, toda, todas as pessoas que têm uma missão é, espiritual elas passam por testes antes. Chico Xavier mesmo, né? todo mundo. Não tá a história do Chico, disso. ninguém escapa do teste. A questão é assim. É você entender que aquilo não é um fracasso, cara. Isso é um teste. Eu vou passar. Eu vou passar nesse teste. É isso aí que é, é, todo mundo que trabalha com, com, com essa área já passou por diversos testes e perrengues, cara. E a maneira como você reagiu aquilo deu força para seguir em frente. Uhum. E outra, o plano espiritual tá vendo, cara. Então vendo qual é a sua reação, como é que você comporta para poder vencer aquela aquela situação eu já passei situações espirituais bem apertadas tá assim que agora eu não vou contar porque são são histórias assim que leva tempo para contar de pressão espiritual mesmo cara pressão muito forte para empatar o que eu tava fazendo e eu fui indo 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 e tô seguindo aí com 62 anos continuo mantendo o que eu comecei eu de comecei da palestra com 19 anos cara eu tô fiz 62 e, e, e é a melhor coisa que, que Deus me deu. Me tira isso, eu resseco por dentro. César resseca tirar dele. É o que você veio fazer. Agora, o mais legal é não fazer isso como missionário ou escolhido da nova era. Fazer por por honra, responsabilidade e saber o teu pequeno papel no meio da engrenagem enorme da vida. Faz o teu pequenininho direitinho, mas faz. Não corre da raia. Não desiste do, do melhor valor que você tem. As pessoas hoje desistem por qualquer negócio. A fibra, o vencer a si mesmo, ela é muito séria, cara. Tem muita gente que desiste da jornada por causa da opinião de um terceiro, por causa da traição de outros. E não há como negociar a luz, cara. Nós trabalhamos pela luz. Quando eu falo a luz, não é uma doutrina. O alto, seja lá da maneira como alguém é, perceber isso. Nós somos servidores da luz, nós não somos donos dela. E dentro do pequeno papel que Deus colocou a gente aqui, vamos ser esse, esse pequeno, esse avatazinho, michuruca, mas está ali. Imagina, Porque você me lembrou uma história agora que ilustra bem o que você está dizendo. Eu escrevi um livro chamado Só o Amor Não Basta. Eu entrevistei mais de mil casais para escrever esse livro sobre relacionamento. Mapeei as competências para que as pessoas se mantivessem casadas. O livro tem todas elas. Eu vou dizer uma só. A primeira delas é a paciência. Uhum. Se você não conseguir a primeira, esquece o resto e <laughs> é não vai funcionar. É, e um dia eu desci do palco, tinha feito uma palestra sobre o livro, e duas crianças vieram e me abraçaram pela perna e deram um livro para autografar. A criança lendo o livro, né, deve ser um ato de carinho do pai, da mãe, né? É para o seu pai, é para você não, é para nós. Meu nome é tal, meu nome é tal. Aí eu falei, por que você quer ler esse livro? Ele falou, porque esse livro salvou o casamento do meu pai e da minha mãe. Hum. Se o senhor não tivesse escrito esse livro, hoje a gente estava vivendo em casas separadas, com pais separados. Pesado, hein? Aí os pais vieram, uhum. né? me abraçaram, pegaram as crianças, abraçaram. E aí o pai falou, contou para ele. Ele pai, contei, contei, contei que esse livro aqui tal. E aí, fala-se isso não é uma missão, se você não tem que ter coragem. E o livro, quando saiu, foi extremamente criticado. Eu segurei críticas é, e, e mais críticas, provavelmente de revista feminina. Né? Hum. É, mas o livro está aí, ele continua, ele vai fazendo o papel dele. Essa pessoa chegou até mim e falou, sei lá quantas outras. Aconteceu alguma coisa, vai, quantas vidas você transformou, nem todo mundo é, é, vem até, até nós para conversar. Mas eu me sinto no trilho, eu falo, eu estou cumprindo a minha missão. No final, eu não sei se eu vou ser um bom soldado, né? mas eu estou cumprindo a minha missão. E, e Ale, Guru, é, esses anos todos, é uma coisa que a gente normalmente não fala, uma coisa... Quanta gente chegou para mim, ou mandou mensagem, ou chegou e falou, cara, eu ia me matar, não me matei por tua causa. As pessoas que estão assistindo, acompanham, e não sabem de nada disso dos bastidores. Quanta gente falou assim, eu só aguentei a perda do meu familiar porque eu escutava teu programa, porque eu li teu livro. Então, agora, e a coragem de você botar a cara para falar da parte espiritual no mundo materialista? um te chama de maluco o outro te chama de endemoniado <laughs> você tem que ter muita coragem para botar a cara a tapa pra, pra, pelo valor que você traz uhum. isso é caráter então alguém pode não concordar com com, com nada do que a gente está falando mas não vai te chamar você de covarde porque você está botando a cara ali para fazer um trabalho e você sabe o que é está que fazendo e, e sabe que um poder maior conhece a você, mate que é todo mundo. Então, eu acho que as pessoas que mexem principalmente com a parte espiritual, elas têm que ter essa força de caráter. Por exemplo, um bandista que está assistindo a gente, sabe? Às vezes, um outro religioso fundamentalista chama ele de demônio, porque ele é um bandista. E ele continua firme na umbanda dele. Ou o outro que é cristão e o materialista fica sacaneando, continua sendo cristão. Ou alguém que, que, que é espírito ou ocultista e mantém o, o seu trabalho, independentemente do materialismo do mundo. Um monte de gente vai duvidar, um monte de gente vai vai te atacar. Não interessa, você sabe o que, é que você vai fazer, mas isso é diferente de um fanático. Porque o fanático não tem força, o fanático tem violência que é outra história, o força de caráter para você produzir um trabalho e aguentar a luz na tua cara te empurrando para frente. E Nem sempre as pessoas aguentam o tranco, não é fácil. Cada um de nós passa é, provas que o mundo não sabe. São coisas silenciosas que normalmente você não conta. Agora, por exemplo, o César, ele tem a mesma satisfação que eu. Você fez uma palestra. Poxa, você tentou dar o seu melhor, fazer o melhor. Você volta para casa, cara, com uma sensação de ter feito o que o alto te ordenou. Não é ego. Simplesmente você tá contente pela chance que o eterno te deu de fazer. Não é aquela coisa, olha como eu sou bonzão, fiz a palestra. Não é isso, não fala assim. Caramba, que legal que eu estou podendo fazer isso! É no sentido é, é preenchimento de consciência, cara, de valor. Você está preenchido por uma alegria que o mundo de fora não tem ideia daquilo que você está fazendo. Imagina a, as pessoas que estão assistindo a gente agora. Vários são curadores que aplicam energia com as mãos. Seja um Reikiano, curador Prânico, um passista, de qualquer área. Essas pessoas, elas não vão poder contar para um terceiro a Satisfação interna de ter voltado para casa, ter participado de um trabalho de cura do próximo. Como é que ela vai passar essa, essa alegria para o outro? É dela, é estado de consciência. Um médium de desobsessão ali, na, numa sessão espírita, ou numa sessão de umbanda ralando para limpar a aura de alguém, o mundo não sabe do trabalho que ele está fazendo, vai para casa cansado, igual um médico vai depois de um plantão. Só que é assim, a sociedade é assim. Seu pai, sua mãe fala assim: meu filho é advogado. Olha com orgulho, meu filho ou minha filha são é médico ou médica, que orgulho. Agora qual pai ou mãe fala assim, eu vou vir contar para a sociedade que meu filho é médio, com orgulho porque sabe que vai ser criticado. Até a hora que seu pai e sua mãe desencarnar e do lado de lá ver o é que você está fazendo do lado de cá. Aí vai falar para os espíritos, ah lá, é meu filho. <laughs> então, a, a questão é de tempo. Nenhum de nós vai ficar aqui para sempre. Em algum momento a gente vai passar e na hora de passar, nenhum de nós vai passar zero bala. Todo mundo tem deficiência. Mas não vai ter uma coisa chamada covardia, cara. No meio da luz, aquela luz fala assim, o que você fizeste da sua vida? Olha, tem um monte de defeito, mas eu cumpri a tarefa. É. E, e o César vai poder falar isso um, um de gente que está assistindo a gente nas suas áreas vão poder falar isso e vocês também vão poder falar isso pelo programa. O lance é, realiza o que você veio realizar, descobre o que, que é e, e, e que isso seja um motivo de honra, não de medo da opinião de terceiro. Quando nós é, abordamos temas que ainda são discutidos pela sociedade e não tem 100% de aprovação, é como você sair nu na rua. Tirar nossa roupa aqui agora e vamos sair aqui pelo bairro. Algumas pessoas dirão: É louco, chama a polícia. A outra vai dizer: É louco, chama o SAMU. Alguma vai chegar com um cobertor, vai pôr nas suas costas e falar: Pô, tá tudo bem, o que, que aconteceu? Você foi assaltado nesse bairro, o que, que aconteceu com você? Né? Outras vão te convidar para entrar, outros vão te tocar da porta dele. Então, quando nós abraçamos uma missão com um tema, eu não diria nem polêmico, né? mas eu diria um tema que ainda não é, é suficientemente discutido, a gente é, sai nu na rua, tem que estar preparado. Para quem vai te abraçar, para quem vai chamar é, alguém para te internar como louco. E eu acho até que os loucos são aquilo que, Restou dos normais. <laughs> boa, né? boa. Você fala assim, pô, o cara é louco, mas por que ele é louco? Pô, mas é... Aí se você começar a analisar é, essa essa loucura né? é, por pensar diferente, ele é louco porque ele pensa diferente, porque ele faz diferente. E todos que pensaram diferente, fizeram diferente, já foram chamados de loucos. Uhum. Você não tem ideia o que eu fui chamado de doido em 90. Você acha que quem é que vai querer saber desse assunto dentro do mundo corporativo? Hoje é um assunto estritamente discutido no mundo corporativo. É um assunto hoje, as empresas têm até a questão da, da ESG, né? que você tem que estar é, é, ligado na conservação do planeta se você não tiver o certificado. tá tudo isso discutido aí em 1990. Nós temos que insistir na nossa missão. É a missão, como disse o Wagner, Vai lá e cumpre. Só isso. E aqui é como dizem, né? A Terra é o hospício do Sistema Solar, cara. E aí, se você dentro do hospício você tá lúcido, os loucos vão olhar e falar que ele ali é estranho porque você tá lúcido. <laughs> Nós estamos no, no no hospício do Sistema Solar. Se você tiver consciente, lúcido, você vai ser estranhado pelos loucos que vão te chamar de louco. Vão inverter o processo. Muito legal, gostei muito aqui da, da reflexão, do debate. É, queria falar rapidinho só dos livros de novo, está todo mundo perguntando aqui. É, os nomes. Para então, facilitar. Do, do Wagner Borges é, fala primeiro. aqui primeiro. Aqui, Na Luz dos Pretos Velhos, Wagner Borges. e é Editora. Lunai. Vai ter na Amazon a partir do dia 22, 23. Está na Amazon e, e na internet. Na livraria ainda não. Pode comprar pela, pela Amazon. Olha que legal, muito bonita a capa, bem clean, que eu gostei. E aqui do nosso querido César Romão, a Semente de Deus, que é um best-seller absoluto aqui, ó. Teve uma história muito bonita esse livro aqui, ó. Então, tá aqui os dois livros. tá todo mundo perguntando bastante. Né? É. Então agora vocês não dois tem dois, erro, aqui, tá? Então, Até que o tom de capa ficou muito Não, branco, né? combinou total, é. É um todo casal, todo um combinado. Ficou muito bom. <laughs> Legal. É, eu tenho mais duas perguntinhas só. Para a gente continuar o nosso debate. Mas antes disso, bota o banner aí para a gente, o querido Gabriel, da Revolutec. Isso, isso aí. Eu queria falar então, para você que está querendo reformar sua casa, sua empresa, seu negócio, seja lá qual for, a gente tem uma dica muito boa aí, que é a Revolutec. Eles que fizeram todas as nossas obras aqui, dos nossos novos estúdios, que vocês vão conhecer em breve. Tá? A gente oh, vai produzir coisas legal, novas. legal. Estúdios novos aqui, então a gente recomenda muito. Eles são ultra especialistas no assunto, eles sabem é, montar obras, executar obras de, com extrema eficiência então com pouca quebradeira, sem sujeira, com poucos resíduos. Eles têm uma super cultura. Ele falou de SD, SD né? Aqui, então eles têm uma super cultura também de otimização de materiais, materiais novos. Então eles fazem. É, obras, reformas incríveis aí para vocês de uma forma super eficiente, também otimizando ao máximo aí os custos. Então a gente recomenda muito, são nossos amigos, ajudaram a gente para caramba aqui, montaram um estúdio novo maravilhoso para gente, que vocês vão conhecer em breve, de fazer uma tour em breve nesse nosso novo, novo estúdio aqui, tá? E lá a gente vai começar a produzir coisas novas, vai ter canais novos, canais para membros também, que a gente vai ter lives exclusivas, então muita coisa vai acontecer lá, tá? Então você que está aí na sua casa, que quer reformar, quer construir, pode contar aí com eles, a Revolutec vai ajudar muito vocês, tá bom? Essa é a nossa dica aqui do Paranormal Experience e também um agradecimento, porque eles ajudaram muito a gente. Então é isso, vamos continuar aqui a, a nossa jornada. Eu queria fazer uma. Eu queria recapitular então. O entendimento aqui do combate ao ego, tá? Recapitular, para ver se eu entendi, tá, meu querido guru? Então, o que eu entendo é que o combate do ego nada mais é que você lutar contra aquelas forças que existem dentro de nós mesmos e que nos distanciam do nosso propósito. Então, o nosso propósito aqui, vamos pegar aqui o propósito de vocês, então, né? esse propósito, então, de transformar as vidas, de impactar positivamente a vida das pessoas. Se ele for tomado pelo ego, a gente vai deixar de se guiar por este caminho e vai enveredar, então, pelo caminho da fama, talvez. Ah, fama não, é um problema. Ou a, arrogância a arrogância ou a coisas. soberba. De se achar superior Sim. e esquecer a missão. Então, o ego, na verdade, ele tem esse papel. É. Né? Ele faz você esquecer a sua missão primordial. Ela é, te coloca de, no. Lugar... Desvi... O modo desviador de sendo espiritual é o ego da gente. E, e é um momento perigosíssimo quando a pessoa acha que está iluminada uhum. porque é o ego dela dizendo que ela está iluminada. Uhum. Porque alguém iluminado jamais se sentiria iluminado porque sabe que é apenas um pontinho no meio do infinito e que agora está despertando para algo maior. Então, a, a, quando alguém fala, eu sou iluminado, já está lascado, cara. Porque já está mostrando é, que está no comando algo que não é a luz, e sim o ego da pessoa, é o que mais sabe O que aconteceu com um médium famoso. Não, a, aconteceu com vários médiums, é. vários gurus, vários projetores. Uhum. Acontece em qualquer área. A arrogância sobe agora no caminho espiritual, que é a área que eu trabalho, e, e existe um senso de superioridade espiritual sobre os outros que não estudam esses temas. Uhum. Tipo assim, olha, eu estudo isso, eu tô desperto e o resto não tá. Quer dizer, que padrão de julgamento também, né? que você tem uhum. sobre o outro? Outra, a Terra vai passar por uma grande transição, vão separar o joio do trigo. Eu pergunto, quem que é joio e quem que é trigo? E quem é capacitado para julgar isso do outro? Já estão até escalando o planeta para alguém que vai ser degradado, cara. Como é que ser humano pode é, fazer isso? isso. Também, né? Não, eu acho isso um absurdo. É putão, no caso. Não, imagina. <laughs> a, a Terra passa por uma regeneração, vai ser expelido tanto para esse lugar, tanto para aquele. É. Eu nunca conheci alguém que achasse que ela fosse degradada. Uhum. Eu sempre acho: se tiver algum expurgo, algum degredo, eu sou um dos primeiros da lista aí, cara. Eu me conheço, então, tem um monte de gente que mal trabalha a parte espiritual e se acha altamente espiritualizado, e só porque estuda um tema espiritual acha que é melhor que o outro. Aquela velha frase que eu sempre uso, mais vale um materialista que faz o bem que um estudante espiritual que não faz nada. Uhum, sim, Essa sim. frase teve gente que me atacou quando eu falei isso é, é, em outros programas. Mas é verdade, o que vale é o caráter da pessoa, não é o que ela acredita ser, é o que ela pensa, o que ela sente, o que ela é tão dentro da parte espiritual, quando você põe teu ego acima da missão, lascou, cara. A missão é maior do que eu, do que ele, do que nós. Nós somos uma pequena engrenagem numa pequena peça no meio de uma enorme engrenagem. Uhum. É esse o nosso papel. E eu, eu falo para vocês. Eu, eu às vezes escrevo assim, ó, não sei nada de grandes mistérios universais, nem de grandes iniciações. Eu sei da alegria do meu coração na senda espiritual. E esse pequeno papel que eu tenho já para mim já basta, já é muito. Eu não quero ser ascensionado, eu não quero ser guru de ninguém, eu quero ser o mesmo consciente. E isso para mim já é muito, cara. Se eu consigo isso, olha, a minha tarefa é o seguinte: quando eu entrei nesse corpo um dia, eu era X, quando eu saí, eu espero ser melhor, porque aí vai dar significado a minha passagem, que na saída nós tenhamos, estejamos melhor do que na entrada, nós todos, porque vai mostrar então que a gente fez alguma coisa. É, é legal, e não no sentido de assim, eu sou um missionário, não é isso não, é no sentido de que você é responsável você muitas vezes programou aquilo antes de descer, estudou aquilo para chegar cá embaixo, vencer a si mesmo e realizar aquilo que você veio fazer. Fora isso, você vai no banheiro igual todo mundo, tem defeito então, é eu não, não entendo esse senso de superioridade uhum. em relação ao próximo, pela cor da pele, pela religião, ou se estuda a parte espiritual ou não. Isto é uma falácia do ego da gente. Agora você imagina, vai ter um degredo porque a Terra vai renovar e um monte de gente vai sair. Eu sou um dos que sairia, mas eu não acredito em nada disso. Eu acredito que a renovação é todo dia, todo todo dia. Assim que se levanta, é uma chance de recomeço. E aí está a tua reintegração, renascimento, o que quer que seja. Isso não depende de data, doutrina, isso depende de resolução. Eu não aguento mais ser medíocre dentro de mim, eu quero melhorar, mas não é por doutrina, não é porque um coaching falou isso numa palestra. Simplesmente é necessidade básica de eu melhorar. Porque eu não consigo mais ficar do jeito que eu estou mal. Aqui dentro. Alguma coisa tem que alavancar um processo e eu vou correr atrás e vou descobrir. Para mim foi a parte espiritual. Para outro pode ser qualquer outra coisa. Mas a parte espiritual, ela não pode deixar você arrogante. Você tem que ficar feliz. Por estar dentro dessa senda e Deus ter te dado essa chance. E vamos tocar a bola e sair de bermuda e chinelo na feira. Vamos falar do jogo de ontem, do campeonato. Vou olhar todo mundo, vou brincar com o cara da esquina. Não me interessa a cor da pele, religião, se ele é espiritual ou não. Me interessa a minha vivência, o lado social. que o, a, a minha vivência, relacionamento social com as pessoas. Por isso, aquela frase lá do, do quadro: respeite e luz, cara. Isso evita. Caí num monte de tranqueira. E eu conheci muita gente que se achava muito iluminada. Cheguei ao ponto de conhecer gente que falava assim. Eu estou inacessível a qualquer obsessão espiritual porque eu mexo com energia. A pessoa já estava assediada pelo ego dela. Como é que alguém pode dizer que está inacessível se todo mundo tem um dia ou outro que está difícil, os altos e baixos? Bom, ninguém é perfeito. Então, quando alguém fala isso, já é a arrogância da pessoa hum. em cima. Eu conheci gente que manipulava energia muito bem em várias áreas, tá? Não estou citando a pessoa, são vários. Que por manipular energia falava assim. Olha, se encostar uma entidade em mim, eu torro ela com energia, eu dou-lhe um choque, ela vai para o fundo do umbral. Isso é arrogância. É diferente assim, veio um assediador, tomara que eu irradie uma luz, que ele seja feliz e melhore. Há uma diferença uhum. de postura. E outra, que ele melhore e que eu melhore fazendo isso. Mas o problema é a arrogância. Quando ela assume a tua missão. Você está lascado, nenhum de nós, eu vou repetir, é super médium, super projetor, super espiritualista, super autor, nada disso. Nós estamos numa senda e graças a Deus alguns de nós encontramos ali um caminho para servir e, e crescer. E sem esse caminho a gente estaria lascado. Salomão, Bom, Salomão é, em um dos provérbios, ele Vou ele dar um disse, pulinho no banheiro para fazer um mic ali enquanto você vai mandando bala aí. Salomão, em um dos, do, dos seus provérbios, diz assim... A soberba precede a queda. Perfeito, perfeito. É, o pai dele, né, Davi. Davi quando vê que a sua coroa está arruinada pelos próprios filhos, né, ele diz: Pai, minha soberba me tirou a coroa que tu me destes. Uhum. É, essa questão do ego, né, ela é vista através dos, da Bíblia. Como soberba. E se você fizer uma análise é, histórica, você verá que a soberba é a causa dessa nossa desunião no planeta. Uhum. Então você pega uma guerra, por exemplo, por que, que ela acontece? Porque um acha que é melhor que o outro. Uhum. Um acha que deveria ser dono do que o outro é. Um acha que o que o outro tem. É dele. A soberba aqui para nós, né? O nosso a questão do ego, ela precisa ser combatida, porque ela é a causa separatista da humanidade. Então é a tua soberba que separa você por raça, por credo. Verdade. Ela é a causa separatista. Né? Pouca gente sabe lidar com isso. Então, se você quiser ficar próximo da sua consciência, da sua missão existencial, esse é o seu inimigo. Não é o seu vizinho, não é o seu chefe, não é aquela pessoa que buzinou atrás de você no farol. Esse é o seu inimigo, a soberba. E não tem como se. Ela existir, a queda virá. Não há nenhum relato histórico de, de pessoas que viveram na soberba e a queda não chegou. Eu diria para você aqui: uma série de empresas e empresários que navegaram na soberba, hoje existem nos livros de história e agora estão reescrevendo os livros de história, e daqui a pouco talvez nem existam mais para que as pessoas po possam. É, aprender com o que eles fizeram né? e não repetirem o erro. É, essa guerra que nós temos aí, duas guerras hoje, soberba. Uhum. Então, o lado de cá acha que o lado de lá é dele, aquela terra é minha. Não, vocês é que são um, a outra guerra. O seu povo é que é ruim, o meu é bom. Então, nós tínhamos que ter até. Vamos abrir nesse programa hoje aqui uma campanha. De combate ao ego. Ah, combate à fome. Mas por que, que a fome vem? Por causa do ego. E existem pessoas que desenvolveram consciência. Veja que alguns é, bilionários americanos, depois de se tornarem bilionários, perderam a graça do brinquedo. E aí eles fazem o quê? Doam um a tudo. sua fortuna. Uhum. Bill Gates tinha um trabalho humanitário hoje que eu até me emociono quando... Uh, quando, quando falo, uh, é espetacular. Esse cara está mudando uma, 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 uma parte da, da, da história do planeta, assim como ele e outros. Mas olha, ele foi, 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 soberba, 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 de repente, pum, consciência chegou. E o que, que ele se transforma? Num benfeitor. A consciência chegou. Então, hoje nós. Podemos antecipar isso, a gente pode ter consciência agora. Para que sofrer até essa consciência chegar? Né? Toma uma decisão agora que você vai acordar todos os dias e combater o seu verdadeiro inimigo, que não é sua sogra, não é seu sogro. É, se você entrar numa arena de touros é, com um pacotinho de feno e água, talvez você faça mais com esse touro do que com a espada e uma capa a gente está muito encapado, está com muita espada, está com muita blindagem. Sim. Então você conhece alguém, a pessoa fica te sondando, já pergunta logo o que você faz, né? Bom, será. Não, não existe uma relação como era antigamente, é, conhecer alguém com prazer, né? com carinho. Fala, Pô, você vai ser meu amigo? Ah, cuidado, olha. Se você for gentil demais, você corre o risco até de ser caracterizado por uma coisa que você não é. Exatamente. Se você for. Olha que, que coisa maluca que a gente chegou. Se você for bom demais, é porque você está querendo alguma coisa. Uhum. Então você não pode ser gentil, você não pode ser bom e, e não pode nem ser sincero mais. Eu... ainda mais em ambiente de empresa <laughs> que você que, você é. que costumo, a você sinceridade que é espírito, é, né? sinceridade é uma coisa que a gente tem que usar é. com equilíbrio o, o... Cê, a gente falou estava falando da, so, da soberba né quando que a pessoa consegue perceber que a, a soberba ou o ego o arrogância porque assim a, às vezes as pessoas elas são arrogantes e não não percebem percebem são... muitas vezes sim como é que a pessoa consegue perceber que está sendo refém do ego? Isso varia pra caramba, porque é, é, é pra um, como o César falou, vai pela dor. A dor quebra a crosta do ego e a pessoa repensa coisas. Mas tem tanta coisa que pode mudar a, a mente da pessoa. Por exemplo, esclarecimento espiritual na boa. Não estou é, falando sim, só de conhecimento. Uhum. O esclarecimento não admitiria arrogância, porque a arrogância é uma doença mental, cara. E a gente precisa combater isso dentro da gente. E outra, a gente já passou por isso em outras vidas. A tendência de repetição é enorme. Então a gente tem que tomar muito cuidado é, é, com isso. Outra, não é eu vestir uma roupa violeta que torna a minha aura violeta. Porque eu posso estar com uma roupa violeta e minha aura está toda escura porque eu não presto. Só estou usando uma roupa de guru, por exemplo. Não este. É. Esse aqui. A aura tá legal, mas não é a roupa que vai fazer um monge, não é o hábito que faz o monge, aquele velho ditado. Uhum. Então tem muita gente é, engalanada, tipo assim, olha, o César, eu estou no grau violeta, você ainda está no azul. Olha só, cara, você tá de sacanagem. E outra coisa. Essa supõe... piada, eu entendi bem. <laughs> e outra coisa, vocês dois, por exemplo, uma iniciação e eu, e eu fosse o mestre ali, e aí eu falo assim, guru. Você não passou. Você vai continuar no Grau Azul. Mas você ali vai para o Grau Violeta ou Lilás. Veja, nesse instante eu prejudiquei vocês dois. Aumentei o ego dele e diminuí a autoestima. Como que eu sou teu mestre? É, eu, é isso. Verdade, é. eu prejudiquei os dois. Que é que ele fala? Assim, ó, primeiro que não vai ter iniciação nenhuma. Iniciação é caráter. Faz o melhor que você puder. Você vai falhar, vai acertar. E vamos lá, todos nós somos neófitos do Todo. Que é o verdadeiro mestre, o grande hierofante, é o todo que está em tudo e nós somos meros neófitos calouros. Nenhum de nós é mestre de nada. Então, é, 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 é preciso que a gente quebre a noção de arrogância com graus iniciáticos sobre o outro é, galardão, medalha. Ou suposta espiritualidade sobre o outro que não tem aquilo. É necessário que o que sabe mais ajude o que sabe menos e não se sinta mais por isso. Qual é a alegria, por exemplo, do César fazer uma palestra, clarear a, a mente das pessoas com uhum. o conteúdo dele? Então, ele está fazendo a tarefa dele de também. A ampliar o conhecimento do outro, conclusão, o que sabe mais vai ajudar o que sabe menos, e não tripudiar sobre o que sabe menos, que é o que mais se vê, tipo, eu não vou rebaixar minha ideia ao seu nível, você não entendeu por quê, né? as pessoas elas fazem isso, e na parte espiritual isso é um veneno, porque desvia você, da vamos chamar da programação existencial, o Dharma dos hindus, missão, o nome que a pessoa quiser falar, tudo que é ego da gente, distancia a gente do trabalho que a gente vem fazer. Essa nossa geração, ela não caiu no abismo ainda, porque não passa na boca do abismo. Nós temos que entender isso e melhorar a geração que está chegando. Nós precisamos conscientizar os pais para que os pais melhorem os seus filhos, para que a gente tenha uma geração melhor. Não adianta o filho chegar em casa e dizer que o colega de classe agora tem um celular X12 e ele conta para o pai e o pai fala: tranquilo, meu filho, vou lhe dar um X14. E por aí vai. Né? Então, essa coisa da concorrência, da disputa, é uma coisa que eu sempre combati muito. Eu, eu fui proibido de, de, de fazer evento por uma empresa famosa porque essa empresa instaurou isso aqui no Brasil, ela já fazia nos Estados Unidos e funcionário do mês. Então, ah, sim. então você entrava é bem comum né? É você entrava é. na empresa e via lá funcionário do mês, a foto de um, uma pessoa. Uhum. Fala, Pô cara, mas é... você tem mil colaboradores. É bem o que o Wagner falou, você ajudou um e prejudicou os outros. Você não, mas ele foi o do mês, vai será ele fez tudo sozinho, ninguém ajudou. É, ele trabalhou mais horas. Me conta aqui, o que, que ele fez para ser o melhor do mês? Olha, nunca nenhuma empresa conseguiu me explicar o porquê que aquele cara era o funcionário do mês. Ah, ele nunca chegou atrasado. Bom, mas tem aqui esse aqui que também nunca chegou atrasado. Então nós temos um escalonamento é, de disputa tanto na vida como no universo. Corporativo, de mercado, que é muito ocidental. Quer dizer, você precisa vender muito, você precisa crescer muito, você uhum. precisa. Olha, tem empresas na Suíça, por exemplo, é, que tem 500 anos e é do mesmo tamanho. Quer dizer, crescer, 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 a gente é indiciado a isso. Porque você tem que crescer, você tem que crescer, você tem que. E aí? Crescer até onde? Crescer por quê? Para conseguir mais o quê? Tem um limite, então eu, eu eu acho que a gente tem que trabalhar para que essa geração que está chegando perca essa disputa, sabe? De, de você ter que disputar com todo mundo. Então você disputa o primeiro lugar, você o, o pódio. A gente tem que tirar o pódio, tem que fazer as pessoas caminharem juntas. Então arruma, ah, mas aí não tem vencedor. Tem você pega uma corrida São Silvestre que é a corrida em homenagem ao Santo, né, da, dos atletas que é o São Silvestre, todos saem juntos ali, sai na frente ali quem teve uma colocação melhor. Depois de um tempo o que, que acontece? Todo aquele, aquele esquadrão que saiu na frente já está cansado. Quem vai ficar? Quem vai para frente? Os que estão preparados, os que se prepararam, os que correram a vida inteira, o queniano que cresceu saiu da barriga da mãe correndo já, né? Então é, é, sempre vencem. Nós temos que preparar essa geração. Eu não posso criar o meu filho para que o meu filho dispute um celular melhor com um amigo. Criar o meu filho para que ele dispute um carro melhor uhum. com um amigo, uma escola melhor. A gente fazendo isso, a gente já está melhorando a geração que está chegando. A gente já está tirando essa geração da, da disputa que é uma grande incentivadora de ego e prejudica a autoestima de outros. Muito legal. E aí, meu querido Guru? maravilhoso então agora nós vamos com muita gratidão tal tá da gratidão aqui tá né olha só que legal avisar que se você quiser mudar a sua vida o curso da Marça luz é incrível né meu querido Terminator que é o da literalmente gratidão. incrível a gente mudou nossas vidas com o curso da gratidão é prático 33 dias que você vai fazer e a sua vida vai mudar não deixe de comprar esse curso da gratidão aqui, que é altamente recomendado pelo Guru e pelo Alê. Foi o curso que teve o maior impacto em nossas vidas e o feedback mil por cento positivo, não é nem cem uhum. É incrível. Agora nós vamos dar um presente para a nossa audiência como primeiro programa da família paranormal o Wagner Borges vai falar umas palavras aí de Ah Ele tá Opa, Opa, você presente. até assustou pega a carteira que aí você vai dar um presente O Alê já tava tirando a carteira é, do bolso que presente que eu vou dar agora Olha deixa eu dar duas dicas bem rápidas uma eu vou explicar e a outra eu posso fazer em três quatro minutos Claro tá é às vezes a pessoa vai deitar o corpo está cansado mas a mente está em loop, né? Tá, é. tá muito agitada. Eu descobri, faz isso foi durante a pandemia que eu descobri. Porque na pandemia, como a gente estava mais em casa, estava queimando menos caloria no, no corpo, né? Então, é. a mente estava cansada. Era o contrário, né? O corpo é que não dava, não relaxava. Embora você quisesse dormir. Estou colocando algo ao contrário. Mas eu descobri na pandemia que que eu fazia, tá? Eu visualizava luz azul atrás dos meus joelhos, na parte de trás dos joelhos. Por, não era luz é, de cromoterapia, não. Visualizar uma luz azul, nem clarinha nem escura, mesclada, atrás, como se eu tivesse uma esfera de luz azul atrás de cada joelho, por cinco minutinhos e elas ali calmamente, ali, tranquilamente ali, somente encostadas. Porque isso desloca o, o pensamento daqui para cá. Uhum. E ao deslocar a atenção, você tira o foco da atenção do cérebro. Então, as ondas cerebrais saem de beta para alfa, você relaxa mais rápido. Pode ser feito sentado, de bruços. É só a pessoa experimentar. No, numa, agora, não adianta o cara estar tá sem sono nenhum e fazer isso, não. Eu estou colocando <laughs> quando há necessidade de dormir, mas a mente está. Muito acelerada depois de um dia de trabalho ou preocupação. Agora o outro, eu quero sugerir uma prática, eu vou falar, e se as pessoas que estão assistindo puderem fechar os olhos. Por dois minutos, mais ou menos, é uma coisa rápida, tá? Só para fazer um, um test drive, tá bom? Boa. Então, pessoal que está em casa, pena que a gente não tem uma música de fundo aqui bem, como eu gosto de fazer bem relaxante, um Auro Corraque, seria ótimo. A gente é. não tem, né? Para ter uma trilha sonora, tem, né? Tem? Tem sim. <laughs> Quer dizer, não é do Auro Corrado, Mas é uma coisa é. legal. É, mas... a Enia, Yane, né? Como... Yane, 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 a gente Yane, tem uma, uma trilha, uma trilha limpa hum. do, do YouTube hum. que a gente vai colocar lá. E aí quem tá em casa vai ouvir. Tem alguma aí, Gabriel, ou não? Ah, pode pegar no YouTube aí, música é. chinesa para relaxamento, qualquer uma, bem tranquila. Por exemplo, pega na library lá. É, ele tem, oficial. a gente baixou da última vez. Ah, baixou? É. Perfeito. Então pode usar essa naquele voluminho. Maroto, ali, vamos lá. Então vamos lá. Pessoal que está em casa, por favor, feche os olhos. Então, quem, quem puder, claro, que ah. alguém está tá escutando dirigindo é. e tal, não. Quem está <laughs> em casa. E é uma coisa simples, tá? Feche os olhos, por favor, para não distrair com as imagens externas. Usa a capacidade da imaginação e visualize em cima dos seus dois ombros, uma de cada lado, duas esferas de energia amarela brilhantes, flutuando quase encostadas nos seus ombros, uma de cada lado, gravitando ali uma esfera de luz suave, amarela. Ao mesmo tempo, preste atenção na sua respiração. Não acelere e nem reduza, é a respiração normal. Preste atenção nas duas esferas sobre os ombros e no meio você respira. Preste atenção na respiração e nas esferas ao mesmo tempo, com tranquilidade. Vai fazendo isso pacificamente, esferas flutuando em cima dos ombros, respira tranquilamente sua respiração normal, não é necessário mais nada por enquanto. Vá fazendo isso e o foco principal é a sua respiração. Agora, visualiza uma terceira esfera acima da sua cabeça, do mesmo tamanho, com a mesma luz amarela tranquila, uma esfera em cima da cabeça. Duas, uma em cima de cada ombro, continua focando na respiração tranquilamente. E observe as imagens que possam surgir na sua tela mental. Vai respirando. Uma luz à esquerda, uma à direita e uma em cima. Respira. Não é necessário nada, somente respirar e prestar atenção nas esferas. Por favor, preste atenção no som da música ao mesmo tempo. Tire essa pausa para você, tranquilamente prestar atenção em você mesmo, ou você mesma, uma luz de cada lado, uma em cima e a sua respiração no meio, tranquila. Somente isso e fique entregue a esta pequena visualização por algum tempinho. Somente isso. Podem surgir sensações de dilatação da aura, como se a aura estivesse crescendo, pulsação de luz na testa, arrepio, sensação de sonolência, sensação de que as ondas mentais estão baixando, imagens que possam surgir mentalmente, ou quem sabe algum insight na sua mente. Devagarzinho, vai voltando ao seu normal. Somente um teste drive para você ver como faz. Vai retomando a atividade normal, abra os olhos, espreguiça o corpo e volte à sua naturalidade. E é isso. e O pessoal pode botar aqui no chat o né, que sentiu aí pra gente. É uma prática simples, é claro que se eu fizesse isso com mais tempo, um ambiente adequado. Mas só para dar uma ideia o que fazer. O tá, pessoal pode botar aí no chat o que, é que sentiu e vamos nessa. Muito bom. Vamos ver, é que tem um delayzinho aqui né, na, hum. na live. Demora uns 15 segundos. É, e eu, às vezes é chato quando a gente faz uma prática de relaxamento, fala, vai voltando no porque a pessoa às vezes estava indo naquele estado é. caramba, tem que Era sair. Era agora que. Ia. Mas é que é <laughs> Se a gente estivesse num ambiente com, com tempo para fazer isso, é diferente. Muito. Muito bom. Bom. Muito bom. Genial, excelente. Fiquei com sono. Exato, Tô. que a, a finalidade é, era essa: é, é. baixar a, a, o looping mental para pessoa tranquilamente é. relaxar. Estamos em paz, arrepiado. Caramba, agora começou um monte aqui. <laughs> Pulsou, expande mesmo. Muito sono. Ixi, um monte aqui. Calma. Sentir calma diminuiu minha ansiedade, expandiu minha aura, sonolência. Muita gente com sono, que é bom, né? Mas era o objetivo, Sim, era esse. É tão né? bom ficar com sono, é a coisa mais que a vida é tão acelerada. Por, por isso que Só pode fazer isso no final da live, não no início. Se não o pessoal, dorme o pessoal dorme enquanto a gente tá falando aqui. <laughs> é. Então é isso aí, né? Maravilhoso. Tem os chats. É aí. só vou é, agradecer então o, o, o super chat. Quem quiser mandar super chat agora no finalzinho de qualquer valor. De 2, de 3, de 5, de 10, de 20, qualquer superchat, isso ajuda muito a, a live ganhar relevância, porque aí o YouTube manda para mais gente, manda como se fosse uma mensagem cósmica, assim, do astral. Então, para quem mandou aqui, a Adriana mandou, a Cristina Scaff e a Cleópatra Conograi. É isso aí. Então... <laughs> Tem vários aqui. Então, muito obrigado a todo mundo que mandou. Quem quiser mandar agora também nesse finalzinho, sempre ajuda, é sempre legal. Qualquer valor, qualquer valor, é. tá? Porque dá. Relevância aqui para a nossa live. E, e o César tá gostando aqui da live, César, porque eu fiz uma propaganda aqui, viu? Boa. Falei para César, você vai lá, vai ser bom, cara, vai ser bom. <laughs> tá gostando, César? Não, me sento em casa. Maravilhoso. Então foi uma muito noite bom, de gala, bom. né? Foi ótimo. Uma noite de gala, estreia do programa de 2024 aqui, incrível com Wagner Borges, César Romão. Não podia ser melhor, hein? incrível coisa é, a gente muito boa teve uma média aqui de cinco mil pessoas assistindo foi muito legal foi muito, muito bom bacana. legal então gratidão muito pura foi muito legal aqui agradecer ao César Romão que tem vários livros da palestra no mundo inteiro Wagner Borges que agora está numa tour mundial. Você quer falar da sua tour aí que está? Você falou. Não, eu posso é, falar, para o uh -huh. pessoal está perguntando. Eu estive em setembro, eu tive em, em Lisboa, uhum. de lá eu fui para Bruxelas, na Bélgica. Tá. Né? Aí voltei aí em outubro, eu tive em Orlando, nos Estados Unidos, é, é New Jersey e, e Boston. Aí agora, entre maio e outubro, que é quando não está mais frio lá, é, em maio eu vou a Lisboa novamente. Eu vou à cidade do Porto de lá, vou para Bruxelas novamente e de lá pela primeira vez em Londres. Quando for setembro, aí eu vou a outras cidades também. Tem gente da Escócia, da Irlanda. E quando for outubro, eu vou estar nos Estados Unidos de novo, novamente Orlando, dessa vez New York, Boston. Aí vou atravessar para Toronto, no Canadá. Canadá. Então vou ter três viagens internacionais. Ano que vem, a agenda vai estar esse ano. Esse ano, a ano que vem, ano. não, desculpa, <laughs> esse ano. 2020, fora aqui as atividades aqui no Brasil, que também então. é igual o César, faz palestra para caramba César. em vários lugares. Quer falar das suas palestras, meu querido César? Sim, olha, nós temos aqui para continuarmos juntos, uhum. por exemplo. Eu acho que hoje o Instagram é a melhor maneira, né? Então você clica é. aí, Romão César, pode começar a seguir. Eu, eu tenho conteúdos diários, você pode acompanhar. É, eu prezo muito pelo conteúdo, eu procuro sempre. É, colocar conteúdos relevantes que possam levar alguma coisa nutritiva né, para as pessoas. Romão César lá no Instagram é, tem. Você vai conhecer também o eu tenho para quem não conseguiu ainda assistir uma palestra minha ou se você não assistiu você pode realizar o curso seja protagonista do seu futuro. É um curso digital. É, ele está na na, na, na plataforma da Hotmart, está lá, o preço é irrisório, é, simbólico apenas, é um curso que quando terminar, você me conta. Você vai pensar que você tomou um avião, foi para as principais universidades americanas e aprendeu tudo que você aprendeu. Por quê? Porque eu sintetizei ali em duas horas e pouquinho é, muitas das coisas que eu aprendi, eu estou entregando ali para você para que você use na sua vida e seja protagonista do seu futuro. Mal, legal, muito legal. Muito bem. Então eu peço que vocês deixem o um like aí, que é muito importante. Escrevam comentários fixos, que é muito. É 5 de maio a nossa vivência vai ser aqui ou não? 11. É 11, eu vou falar os números. Então 11, 11 de, de maio momento. vai ter, ainda não temos o line up lá, que é as pessoas que vão participar. Eu vou falar direitinho. Pessoal de Portugal, nós tivemos assim uma procura tão imensa, tão gigantesca que a gente vai reestruturar a viagem para Portugal para poder atender todas as cidades que eu falo. Aí ah, vai ter Lisboa, aí o pessoal, ah, e, e Porto, e Cascais, e, e Serra da Estrela. Então, calma. Nós vamos colocar direito e vamos fazer essa tour europeia e maravilhosa, principalmente para o Portugal. Nós vamos estruturar isso, isso e vamos colocar bonitinho. Eu vou dar uma data, vai ter tempo para vocês procurarem, para ser uma coisa muito bem feita. E Porque tinha gente que me mandava mensagem do país de Gales, da Finlândia, e vai ter aqui e não vai... Eu falei, calma. <laughs> vamos ver direito e aí a gente vai avisar aqui no programa saindo da minha boca ou da do Terminator vai ser a real olha eu fui muito bem tratado em Lisboa cara Sim. o pessoal lá sabe os, os portugueses trataram bem os brasileiros que estão lá tinham 180 pessoas cara é que legal cara, eu foi posso, muito você tem uma ideia né? e foi um encontro assim muito legal a, a, os portugueses porque eu, eu achei que Iriam mais brasileiros no curso, mas a maioria eram de portugueses, mesmo, de várias legal. cidades. Foi hum. muito legal. O pessoal de Portugal tá muito aberto para vivências assim mais espirituais. Né? É. É, é, o clima lá, pelo menos em Lisboa, onde eu tive, o pessoal disse que Porto é muito legal, eu ainda vou lá também. É. E, e eu fui em Cascais, eu fui, o pessoal me levou lá. Eu adorei Lisboa, cara. Assim, o público está ávido de informações. Quando vocês montarem alguma coisa lá, o pessoal vai receber muito bem vocês. Que bom. A gente vai, bom, provavelmente, a gente vai ter um telefone, né? Sim. Para a gente saber quantas pessoas comprarem ingressos. Exatamente. Enquanto... Então, nós vamos fazer uma mensuração do universo da Europa, de Portugal, porque a gente conhece mais aqui no Brasil. Aqui a gente entende as cidades, as coisas da Europa. A gente está iniciando, são os primeiros passos no exterior. É. Uh, o evento que a gente vai ter em maio, hum. 11 de maio, é uma conexão ufológica. Só ufo? É o dia inteiro só de ufo. E se eu não me engano, talvez eu possa estar enganado, mas acho que o Wagner vai. <laughs> eu não sei, eu tenho que olhar lá na, na agenda. Esse, esse 11 de maio é sábado ou domingo? Você sabe? Acho que é sábado. Não sei, vamos ver, porque eu, eu vou estar viajando para Portugal. Mais pro final do mês de maio. Então, eu acredito que eu, que eu acho que o é. Edu me colocou nessa daí. Eu, eu, eu acho. Tô achando. Mas eu não sei. Eu, eu posso estar. Tá, ou estar tá fantasiando é. com algo que talvez aconteceu no, no passado vai, ou no futuro. Vai ser só UFO, revelações UFO, UFO UFO, UFO a revelação, do Ale, que vocês já viram que foi sucesso. É. Né? Eu vou ter a minha e os outros. Na sala de ufologia, permite, né? É, uhum. Me permite aqui também falar uma coisa? O Wagner ele é um, ele tem uma, uma, um, né, uma, é uma, uma vida gás, ufológica poderosa, conhecem. O, o Jevaé desencarnou ano passado, foi uma grande perda para a ufologia. Era um ufólogo nosso nacional, editor hum. da revista UFO durante décadas. E depois da passagem dele por lá de lá, é claro que isso deu uma oscilação grande aí na, no meio ufológico é do Brasil. Mas a equipe da revista UFO. Continua junta. Marco Antônio Petit, por exemplo, Tiago é, Tiquete. É, dois fantásticos. O Daniel, filho do Jevaé, tá tocando o site da revista UFO e vão voltar as atividades da UFO em 2024. E eu queria dizer para pessoal que o site da UFO está sendo renovado. Entrem lá, tem muita informação legal. Tá? A revista UFO é só explicar ali que vai abrir na hora e esse ano a UF vai voltar com toda a força e um monte de pesquisadores muito legal, gente muito séria fazendo parte lá e os eventos vão voltar a acontecer também. O Daniel tá retomando tudo aí. O Jevai faz falta, né? E a gente vai fazer a altura da memória dele. Memória que eu falo aqui, porque o cara tá vivo do lado de lá e a vida segue. Muito bom. Então só mandando um abraço pro Petit. E para o Tiquete, que Já são tiveram aqui, dois é. uh, é. fólogos, dois incríveis. grandes amigos aí. É. No... São as pessoas fantásticas. É. Então, é. então é isso. Então vai ser 11 de maio. E aí esperem surpresa para saber se o Wagner Borges está confirmado ou não. <laughs> <papai de> <laughs> Muito bom. E vai é ter isso. outros lugares, outras cidades aqui no Brasil. A gente vai avisando tudo aqui no programa. Não é isso, meu querido Sherminator? É isso. E me sigam no meu novo Instagram, que é Ale. Ponto sem medo, olha que legal! Sem medo de tirar fotos. Agora, Sem medo de tirar fotos. Muito Superei bom. isso aí agora. Por esse eu... trauma me, me fala até o pessoal. Me para, ele falou: Pô, eu posso te... Eu sei que você não gosta. Eu falei: Não, agora eu gosto. <laughs> Pode vir. Então, quem me encontrar aí por aí, o pessoal tá me achando na rua. vamos fazer foto. Que é isso, faz parte. É, é isso aí. Então, deixem o um joinha, comentem. E tudo isso acontece, meu querido Alexandre Terminator Por quê? Porque o amor nos conecta. Até a próxima!